Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 272. Tamo junto, episódio 272, é bastante, hein? Vamos combinar? Já queria deixar um salve pra galera aí que chegou logo cedo, deixando seu follow aí pra gente, né? Super Biags, obrigado pelos 12 meses, Super Biags. Tamo junto. Borracho 27, obrigado pelo follow, Borracho. O horário tá muito cedo pra tá Borracho, né? Vamos combinar? Tá cedo aí pra tá borracho, vamos ver. Tem uns caras aí que começam, né? Suco de laranja com bourbon às 8 da manhã aí no BR. Eu não vou citar nomes, mas é, acontece. Ó o horário. Já queria deixar um salve aqui também pro Edilson, bom dia. Nak, Balestro, Welber, Rodrigo RCM, bom dia, meus caros. Obrigado pelos dia, 15 meses, Thiago BTT. Falseteiros e mineradores do bloco. Bom dia, 15 meses, cara. Obrigado pela força de verdade. Minha nossa. Daniele Morales, bom dia. Quem mais tá por aí? Guilherme Jal, também já tá por aí. Afonso Neto, Kim Demonha, bom dia. Alexei. Nak. Dom Diego, bom dia. Racasta por aí também. Junis TV com uma jarra de café e galão de água. Eu tô ligado, é necessário. Faz parte acordar cedo, assim, 8 da manhã, tá com o programa. É tenso. Mas, né? Salve, Borracho. Salve. Ah, Dan, Thiago BTT é bot, né? Chegou antes do programa ser lançado. Pois é. Você vê como os caras conseguem, né? Fico feliz. Não vou reclamar, né? São pessoas de visão, vamos combinar? São pessoas que a gente pode dizer que são pessoas de visão. Marco Bruno Dev, bom dia, meu caro. Bem-vindo aí, bom dia. Boa tarde, não, bom dia. O Marco tá aqui do lado, né? É boa tarde pro Marco. Aliás, vamos banir essa turma de Thiago que ganha tudo? Edinho 6, Craigright 1. Eu acho que vocês que mandam aí. Se vocês acham que os Thiago tem que ser tudo banido, né? É Sortiago. Sortiago tá aí, né? É uma realidade. Sortiago é uma realidade. A gente só convive com isso, né? Ô, Kim, eu não entendo por que você... Você, ainda mais você... Pedindo para banir os Thiago, só porque eles têm sorte. A pessoa que já ganhou camiseta. A pessoa que já ganhou Ledger. Já ganhou Satoshi. Só porque não tem sorte na corrida de cavalinho. Aí a culpa não é nossa, né? A culpa, pô. Não, né, não escolhe os cavalinhos direito lá. Fica lá mangando, né? Vacilando na hora de escolher os cavalinhos. Aí, mano. Eu acho que é... Precisava melhorar, né? Sortiago, sorte Fábio, sorte Kim. E vai, né? Vai reclamar dos outros? Ainda mais você? O Marco, não posso te fazer um rolê em 10 minutos, saber sua opinião? Mundo. É do projeto Pet Snower. Beleza, Marco. Me dá um toque que eu colo lá. 10 minutinhos, eu vou abrir o Discord, eu só vou terminar a intro aqui, fazer o Paga Marreco, e aí eu já fico pronto lá, a gente já coloca na pauta e vamos ver o Pet Snower ao vivo, Marco. Beleza? Vou até abrir o Discord já aqui, pra gente falar lá no canal do Discord. Já vou deixar no esquema aqui, meu caro. Tá? Beleza, então vamos para os recados. Recadinhos, assim que chegamos a 450 inscritos, já estamos com 115, assim que chegamos a 450 inscritos, acontece o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, raríssima, edição especial de lançamento da Ledger Nano S Plus. Essa Genesis Edition foram produzidas apenas 10 mil,
Eu consegui garantir 5 pro bloco. 6, na verdade. Uma pra mim e 5 pro bloco, né? 3 já saíram. 3 já saíram. Temos mais 2 pra sortear. Tá acabando. Depois dessas não existirão mais. Não existirão mais. Então, a Genesis Edition, edição limitada aí. Assim que chegamos a 450, já estamos com 26% da meta. Tá bom, já passou aí, né? 25%, 26%. Vamos continuar aí para bater essa meta e sair o sorteio da próxima. E para se inscrever no canal e poder participar desse sorteio especial, basta ser inscrito aqui no canal da Twitch, em twitch.tv/edostv. É só se inscrever, se tornar membro do bloco. Você pode se inscrever com seu Amazon Prime, esse mesmo Amazon Prime que você tá aí largado, que você deixa largado, assiste, sei lá, The Boys de vez em quando. Você pode utilizar ele para se inscrever aqui no Morning Crypto, aqui no Edios TV, e concorrer e poder participar dessas promoções especiais para os membros do bloco. Não vai tomar AD, vai minerar bloquitos mais rapidamente e ainda pode participar da DAO. Então, tem um monte de benefício aí para quem é inscrito aqui no programa. Não vacile, aproveite essa oportunidade, porque só tem mais 2. Só tem mais 2. Tô pensando até se para essa última eu não vou subir a quantidade aí de inscrições. Porque é a última, né? Vamos combinar? É a última, não vai ter mais. Então, vamos ver o que a gente vai fazer aí, tá? Recados dados. Momento do Paga Marreco de hoje. A gente ficou de olhar aí a variação do Ethereum Classic, se ele estaria positivo ou negativo no programa de hoje. Foram 3.230 bloquitos de 14 participantes. 64% achou que estaria positivo. 36% achou que estaria negativo. E aí? E aí? Vamos lá então. Que rufem os tambores. Vamos descobrir que pack com a variação do Ethereum Classic. Depois a notícia da semana. Porra, mano! Caraca! Mas porrou, né? Olha lá, olha lá. 23,85%. Essa era uma notícia que realmente... Eu avisei ontem. Provavelmente o mercado ia ficar empolgado aí, ó. Né, notícia fresquinha aí da Bitmain investindo 10 milhões de dólares nos, principalmente com equipamentos que acabou de lançar para fazer a mineração de Ether, né? Então, olha lá, olha lá, olha lá. O mercado ficou alvoroçadíssimo. Alvoroçadíssimo. Então, olha lá, positivo. Quem apostou em positivo se deu bem. Quem apostou em negativo, deu mal, né? Deu mal. Então aí, ó, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago, tá? Na pauta de hoje, a gente vai dar um rolê agorinha, já já, lá na plataforma que o Marco Bruno tá desenvolvendo. Putz, perdi o Discord. Não, achei o Discord. Tinha perdido o Discord. Mas eu já achei o Discord de volta. Vou entrar lá no bloco aqui que eu vou chamar... Ah, o Marco Bruno já tá ali no canal do Discord. Já tá ali no canal. Então, a gente vai dar um rolê ali com o Marco Bruno, na plataforma dele, que ele tá desenvolvendo. Que é um game bem bacanoso aí. Vamos dar uma olhada como que tá esse game. Ele pediu pra gente ver ao vivo, né? Assim, é corajoso, vamos lá, o cara deve, né? Ele tava fazendo negócio legal. Então, vamos ver qual é que é. Mas a gente também vai falar de governo, regulador, vamos falar de El Salvador, UK, vamos falar de Japão, Tether. Vamos lá nos meter na vida do Mark Zuckerberg. O que que Mark Zuckerberg está aprontando de novo? Vamos ver números. Vamos falar de Michael Saylor e Ethereum. Tem novidades desse ecossistema também. E vamos falar de NFTs, vamos falar de censura, vamos falar de mercado de games, play to earn. Existe um mercado aí, esse mercado tá crescendo, até o Marco Bruno, informações aí pra ti, números de mercado, não vou dar spoiler ainda,
mas vamos trazer o estado do mercado e previsões forecast para o mercado futuro, aí para os próximos anos, de games play to earn, ou games com NFT, ou play and earn, sei lá. Esses jogos aí que estão nesse meio de blockchain, que tem esse envolvimento cripto aí. E vamos, nossa, vamos falar de NFTs, obras queimadas, e vamos falar de Madonna. Hoje teremos Madonna. Então, deixa eu entrar aqui no... Cadê? Eita, tô silenciado. Marco Bruno, você me escuta aí no Discord? Tô escutando. Você tá me escutando legal aí? Tô escutando benzaço, cara. Tá muito bom aqui. Então, sucesso. Bom, boa tarde. Boa tarde pra ti boa aí, tarde. Cara. Pra você também. Acho que é o mesmo time zone, não é? A Polônia e a Suécia. Acho que é o mesmo. Agora são 2h14 da tarde. Ah, não. Você tá uma horinha pra frente, que é 1h14. Tá, então tá quase. Tão perto. Ah, não dá nada. Uma horinha não é nada. É. Acho que lá na ponta da Suécia, do lado direito, se pá é o mesmo horário. Tem muda o time zone na ponta da Suécia? Passa outro time zone? Eu acho que muda. Lá no Nortão, lá bem lá no Nortão. Tipo o Brasil, que Manaus é diferente, tá ligado? É. Tá, entendi. Eu acho. Não tenho certeza, pior mas ainda, acho que nem... No BR, tanto dos lados lá do Acre, quanto lá no Nordeste, muda os time zone tudo, cara. É. Entendo. É bem isso, mano. É muito grande, né? O Brasil é um continente, né? É bizarro. Ó, o pessoal perguntando, Marco Bruno, fala da onde? Tão mandando lá no chat. Ah, falo da Suécia. Solna. Moro em Solna, ladinho de Estocolmo. Ó, o pessoal fica me pedindo pra ir na sauna aqui, o Marco Bruno mora na sauna, tá? Praticamente. Então vocês, ô chat, quando vocês vierem ficar me pentelhando, vai na sauna, quero IRL da sauna, não sei o quê, vai lá falar com o Marco Bruno, cara. Entra lá, o Marco Bruno deve, entra na Twitch dele, já deixa o follow lá na Twitch do Marco Bruno, deixa o follow lá, mas vai pedir sauna pra ele, cara, para de me pedir sauna aqui. Justo. Conta aí o que você tá fazendo. Não, então, vou te mostrar, que você já conhece o projeto, não vou apresentar do zero, senão ele vai demorar muito, tá? Não leva a mal, senão eu vou consumir muito seu tempo, eu nem quero. É, eu quero só te mostrar uma ideia. Eu não sei se você tá sabendo dos cassinos da Solana? Eu não vou fazer spoiler aí do seu conteúdo se eu falar disso. Tô sabendo, inclusive tem loja física da Solana agora, mas eu tô sabendo de uns cassinos isso. Que a galera tá lançando. É, tá. Então, eu gostei da ideia dos cassinos. Você tá vendo minha tela aí? Não tô vendo a sua tela. Peraí, você tá compartilhando a tela no Discord ou você tá compartilhando no Discord, a tela? No Discord. Eu nem tô na Twitch agora, tô tranquilo. Não apareceu tua tela pra mim aqui. Opa, deixa eu ver o que aconteceu aqui. Já tá compartilhando. Deixa eu fazer de novo. Assista a transmissão, peraí. É. Ok. Pô. Achei você aqui. Deixa eu compartilhar agora essa tela aqui pra galera poder acompanhar aqui na live. Tá. Eu tenho que me encontrar aqui, que eu tô na... Um segundo. Eu vou achar você, vai ser. De volta. Aqui. Deixa eu só ver se essa é a tela certa. Ela é errada. Acontece. Tem muitos monitores? Muitos monitores. E eu tô... Nossa, aí eu tô com ela realmente no monitor do lado e aí me quebrou. Pera aí que eu tenho que mover esse Discord pra cá, dar um full screen nele aqui. Agora eu vou conseguir compartilhar a tela certa. Beleza. E... Estamos lá. Agora sim, estamos lá. Tá todo mundo vendo. Beleza. Então, ó. O Pet Snower, você já sabe mais ou menos o projeto. A ideia é a pessoa vai te dar um sub. Aí a pessoa vai vir aqui no Pet Snower e vai ter um drop de um baú, né? Isso. Aí, o que eu vou fazer hoje é essa parte do drop. Já tá tudo feito, falta essa parte do drop e depois a parte de abrir o baú. Estão faltando duas funcionalidades pro MVP já. Caramba, mano, andou muito. Andou bastante. Aí aqui já tem a página do drop, tá vendo? Já tem os streamers aqui, ó. Já tem como os streamers se candidatarem pra, tipo, virar streamer do Pet Snower. Só clicar aqui, tá ligado? Aí aqui, em vez de aparecer streamers dashboard, que é o que tá aparecendo agora, vai aparecer I am streamer.
Tipo, se você entrar aqui na sua conta, você vê que aparece a MStreamer aqui, aí você clica, aí vai ter o Apply. Só que vai vir uma tela de explicação, que essa tela eu não terminei ainda, né? Tem que terminar. Aí o Dininho tem que fazer o layout, vai ser uma tela parecida com essa, tá vendo? Hoje só tem lá o botão. Você vai ver que só tem um botão Entendi. e o título. Mas aí vai ter um vídeo explicando todas as vantagens de por que você tem que ser um streamer do Patch Snower, sistema de land, sistema de drops, o e-commerce. Vai ter um e-commerce que a comunidade pediu, que vai ser interessante. Legal. O esquema de pool, como funciona e os games, né? Os minigames. Então, basicamente foi isso que evoluiu aí, né? A tela de streamer ali não tem nada demais. E aí vai vir a parte da moeda também já tá funcionando, já tem a contagem da moeda. E já tem a tela de profile não pronta do meu lado, né? Mas tem aqui, ó, só para te atualizar do projeto todo, né? Já tem a. Cadê? Aqui, ó. A tela de profile vai ficar assim, tá vendo? Tá, legal. Botãozinho ali em cima, só a fotinha aqui, vai ter umas informações aqui, aqui é só o wallet e aqui é só o seu elo. E aí vai vir o nomezinho do elo aqui embaixo. Né? Vai ter uns detalhes aqui a mais. Então esse é o fluxo todo. Qual que é a minha dúvida? A gente estava discutindo qual é o primeiro jogo que a gente vai lançar, porque de todo o fluxo, o que está faltando decidir é o primeiro minigame que vai aparecer aqui, tá ligado? O pessoal Entendi. vai dar play e vai vir o primeiro minigame, vai ter uma lista aqui de minigames, tal, de votação que a gente vai fazer, que a comunidade vai poder votar. E aí, a ideia tava tipo, ah, vamos fazer alguma coisa tipo um Candy Crush, ou vamos fazer algum joguinho mais nessa pegada de competitivo. Só que, ah, legal tal, mas não é o que tá hypada. E aí começou essa hype dos cassininhos, tá ligado? Aí por isso eu queria sua opinião. Posso abrir até um cassino que tá aberto pra mostrar aqui, pra te explicar? Pode, manda ver, manda ver. Tá. Então tem esse cassino aqui de exemplo. Esse é bem simples, é um dos mais simples, aí eu peguei ele. Como que funciona, né? Basicamente o cassino é assim, ó. Isso aqui é o um multiplicador, ele vai contando, vai aumentando por milésimos de segundos, basicamente, né? Esse multiplicador vai aumentando. E aí, o multiplicador que bate é o que você ganha, mas como que você ganha isso, né? Tem um round aqui, ó, vamos deixar só um round começar, que vai ficar mais fácil. Mas sabe quando o round está começando? Eu vou explicando já enquanto, ó. Tem um round começando, né? Então você tem um tempo para apostar, né? Esse daqui aposta Enquanto tá em sol. rodando o número aí, até ele dar o valor lá dos caras. Isso. Mas aí como funciona? Tipo, ó, a galera tá apostando agora, beleza? Vai apostar, tá apostando, tá apostando, tá apostando. Beleza? A pessoa entrou. Aqui é o multiplicador que ela vai bater e aqui é o quanto ela vai ganhar. Quando a pessoa sair, é o que ela ganhou. Todo mundo perdeu, tá vendo? Tudo isso aqui já era. Isso aqui foi pra casa. Então, tipo, tá indo de novo. Vai apostar, vai apostar, vai apostar. A ideia é que você tem que sair antes de crashar. Então ele pode. O crash dele é aleatório. Pode crashar em 1, pode crashar. Já vi crashar em 25, tá ligado? Então, tipo, pode crashar em muito ou pode crashar em nada. A galera saiu agora, já saiu ali, né? Pá, esses aqui perderam. O cara saiu em 1,38, 1,55, Isso. tal, é. Então, tipo, a média que a galera sai é meio que 1,30, 1,50. Você vê que a galera segura. Daqui a pouco aparece uns malucos colocando duas Solana aqui, três Solana. Aí essa galera tenta segurar até uns três, tá ligado? Eles vão jogando. Eles vão jogando. Essa é a ideia. E aí, tipo, se você perde, você pode dobrar a aposta. E aí eles vão te pagar o dobro do dobro. Então vai ser o dobro do que tiver aqui, tá ligado? Você paga a mesma aposta de novo e pede um dobro. Isso. E aí se aqui bater um, na verdade vai ser dois. Bater dois vai ser quatro. Agora tá batendo bastante, tá vendo? Ó, bateu o dobro. Aí essa galera puxou, as outras não. Aí vai indo, tipo, essa é a mecânica. E é um joguinho simples de fazer e divertido, tá ligado? E como não vai ser em sol o nosso, vai ser na moeda do game, né? Ó, o maluco aqui, ó, jogou, tá vendo? Jogou aqui, mas esse Com aqui foi sol. bundão, jogou e já saiu. Né? É, Então, eu conheço esse tipo de jogo e ele tem um negócio que dá para fazer ali para provar que o jogo tá sendo provable fair, né? Que o pessoal chama. Você consegue comprovar de que não tem uma pessoa por trás manipulando o resultado, tipo, na hora que vai crashar ou não, né? Baseado no que a galera tá mostrando. Porque esse tipo de jogo, ele tem. Os caras que fraudam, né? Ele não te mostra nada para poder provar que a coisa aconteceu. Fica uma pessoa por trás lá, ela vê a quantidade de pessoas que começou a apostar e ela vai lá e crasha antes Certo. do que a pessoa apostou. E aí, porque quando crasha, esse valor vem para casa, vem para a empresa, né? Vem para o site. E quem ganhou alguma coisa, deu sorte. O modelo Provable Fair, o que os caras fazem? Ele, por exemplo, ele começa a gerar hash
De hashes e faz uma sequência gigantesca de resultados, hasheando os resultados de maneira aleatória. Então ele vai desde o, sei lá, você vai fazer 200 mil ou 1 milhão de provas, né? Aí como que ele faz o negócio? Ele pega o último, que foi o último resultado, e bota o sistema para crashar, no caso, né, o momento do crash, voltando. De trás pra frente. Saquei. Aí o que acontece? Como ele é de trás pra frente e você tem todos os sistemas, os hashes que aconteceram até lá, os caras conseguem ver voltando de trás pra frente e ver que sempre o que cai, ele tinha um hash, que aquele hash dá pra provar o próximo. E tem algoritmo open source disso. Tá usando... esse daqui é open source, se eu não me engano. Esse daqui é o código dele, é open source. Ainda não achei, eu tô conversando com os devs pra pegar. Mas é open source. E esse modelo Provable Fair é justamente utilizando criptografia. Ele vem de trás pra frente e o cara ainda prova o resultado. Você pode ter uma lista de resultados, aí você clica no resultado, ele vai mostrar que aquele resultado, todos os resultados anteriores são validados a partir daquele resultado que acabou de sair. Então não tinha como alguém fraudar. Porque aquilo já foi computado, a computação para esses resultados já foi feita muito antecipadamente e o jogo só deu play naquilo, né? Justo. Aí não dá para fraudar. O que aconteceu com alguns games desse tipo? Que isso aí tem até gravado, os caras tiraram o clipe, né? O dono de uma dessas casas de apostas de jogos de cassininho desse, o cara tinha feito um acordo com um streamer, porque assim... O dono do jogo, ele sabe qual é o próximo resultado. Quem não sabe o próximo resultado é a galera que tá assistindo. O dono do jogo não pode influenciar no resultado, mas ele sabe qual será o próximo resultado, porque ele tem a lista toda, né? E o que que esse cara fez? Ele fez um acordo com o streamer, e o cara tava ao vivo, mandando mensagem pro streamer, e vazou, tipo, no jogo, assim, ó. Agora vai! Não, para. Mano, porque ele sabia onde ia crashar, e aí ele falando pro streamer, porque esse streamer ele tava tipo patrocinando, ele tinha combinado um fee com o streamer, né, pra trazer gente pra plataforma. E aí o cara tava de sacanagem, assim, só porque ele sabia o resultado. Então, isso não tem como, o dono da plataforma sempre vai saber o resultado, mas ele é fair, porque não tem como o resultado ser manipulado. Né? Não dá para manipular, porque a criptografia comprova que o resultado é verdadeiro. Assim. É interessante o modelo, é interessante. No nosso caso, vai ser bem mais tranquilo, porque eu não tenho tendo interesse, né? Tipo, mesmo, eu acho que ainda dá para esconder o resultado, pelo que você falou de crash, até dos devs, né? Dependendo como você coloca esse resultado nessa pilha, né? E como você solicita essa pilha, então acho que dá para fazer uma coisa interessante. Pra ficar escondidaço, tá ligado? Tipo, você só ter o token do próprio aplicação poder dá pra fazer, tipo... A aplicação acessar a lista de resultados. Isso. É, só a aplicação. E aí eu gero, mas só a aplicação pega, né? Só a aplicação gera e só ela pega, né? É tipo um SSL, né? Fazer um SSL em cima pra ficar mais seguro ainda. E aí você consegue ver o histórico na aplicação, ó, tá vendo? Tipo, a sequência realmente existe, tem um log na aplicação, né? Isso. Pra garantir a auditoria. Exatamente. O cara vai olhar e vai falar, beleza, não tem ninguém manipulando porque não tem como, né? Não tinha como adivinhar. É. E como tá tudo pré-criado, é que essa computação, os caras fazem aí na casa de 1 milhão, pra deixar, tipo, um mês rodando, mais de um mês rodando, né? E deixa rodando. É interessante esse modelo. Eu acho interessante. A ideia é, tipo, trazer uma zoeirinha pra galera poder usar o token logo de começo, né? Porque o token vai ter aquela proposta de você ter o curso e tal, de programação, pra você poder comprar com o token, né? Que é uma das ideias. E eu achei bizarro. Eu fui apresentar pra outros streamers de NFT, streamers que não são de NFT, e todos me pediram uma coisa em comum. Todos me pediram uma loja. Tipo, é um e-commerce onde eles pudessem colocar roupas, camisetas, chaveiro, coisas da comunidade deles, pra comunidade poder comprar usando a moeda. O merc do streamer aí dentro. Legal isso, cara. Aí eu pirei, porque eu falei assim, eu até tinha pensado nisso, mas eu falei, o streamer não vai querer, porque... o streamer vai ter que colocar uma coisa que tem um valor, né?
E a moeda pode não ter esse valor que ele espera. E aí os streamers explicaram. Ele falou assim: não, não quero ganhar dinheiro com a camiseta. Tipo, a pessoa me assistiu. Você tá falando que vai dar os pontos quando a pessoa assiste. Eu falei, é, então tá de boa, tá ligado? Eu sei que essa é essa. Aí o cara faz tipo a tantos pontos, acumulou tantos pontos assistindo, o cara vai lá e troca, né? Troca os pontos por alguma coisa da lojinha. Legal isso. Isso. E aí, querendo ou não, isso traz valor pra moeda, né? Tipo, isso valoriza a moeda. É. Tem uma ideia, assim, né? Aleatória, de próximos minigames ou um minigame mais simples ainda de implementar, sei lá. Você sabe que eu rodo um joguinho aqui no final da live, né? Você já viu a corrida de cavalo? Não vi, mano. Desculpa. A única coisa que eu não vejo é o final da sua live, porque a minha tá começando, né? Então, cara, eu posso te Visou. mostrar? Olha só que eu Pode. aprontei aqui. Pode compartilhar a tela, só porque senão eu vejo com muito delay. Tá, eu vou compartilhar a tela. Vou compartilhar a tela. Só segura aí que eu vou pôr ela. Vou voltar a minha tela aqui. E vou. Cadê? Ó, vou compartilhar minha tela agora e vou pôr o cavalinho. Cadê? Corrida de cavalo. Tá aqui. Vou compartilhar ela com você aí no. É que eu tenho que pôr a corrida de cavalo aqui pra galera, né? Pera aí que eu vou pôr aqui, tem uma intro da corrida de cavalo só pra ir pra tela certa. Ó, tô compartilhando a tela da corrida de cavalo aí contigo. Tá? Vê se. Me fala se apareceu ou não apareceu aí. Ixi, pera aí. Caiu? Não, até, eu não sei se você tá me escutando. Desculpa, desculpa, eu mutei aqui sem Ah! querer, meus filhos vieram gritar aqui, querendo jogar um joguinho. Foi Então, mal. aí, esse. Você tá vendo minha tela? Tô, agora eu tô. Tô vendo aí, white, blue, green, blue. Isso. O que que eu faço com o pessoal aqui na live, né? Esse joguinho ele tá é open source, ele tá lá no meu, GitHub, todinho aberto. Legal. Tem quatro cavalinhos e os cavalos, a performance do cavalo, quem dita a performance é a taxa de variação das últimas hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias e 60 dias do cavalo. Ele seleciona aleatoriamente cada vez que o cavalo faz uma curva. Ele bate lá no CoinMarketCap, baixa os dados em tempo real e atualiza Saquei. a performance do cavalinho, né? E aí o que eu faço com o pessoal aqui na live? Eu faço um sorteio com a galera para escolher qual vai ser a criptomoeda que vai montar o cavalinho. Então eles escolhem, é uma das top 100 do CoinMarketCap. A galera vai lá, Certo. olha o CoinMarketCap, olha a variação, escolhe qual moeda. Eita, mano, fui colocar cachorro aqui, Shiba. Vai Shiba mesmo, essa desgraça sempre perde. Deixa lá. E aí, cara, eu solto lá a corrida e, meu amigo, é quem chegar primeiro. E aí a galera Ah, faz a legal. aposta pela live. Pus a musiquinha do. Cara, mano, e aí fica Da hora, né? essa bagunça, cara, dos cavalinhos correndo aí. A gente faz as apostas com os bloquitos. A galera faz a aposta, roda a corrida. E aí isso tem uma baita de uma interação com o chat, com todo mundo apostando e. Pô, empurra cavalinho, querendo que o cavalinho corra mais e tal. E, ó, Legal. e uma volta, né? Nossa, deu Shiba, cara. Só porque eu falei, ô desgraça Deu ruim BNB ali, BNB deu uma zoadinha. Saquei. E aí eu faço isso. Sei lá, é uma ideia, porque o streamer consegue interagir com o chat. O chat aposta. Os pontos, que aí pode ser os próprios pontos da plataforma, né? Sim, do Pet Snow, isso mesmo. E As aí moedinhas lá. tem a bagunça com o chat de escolher qual moeda que vai pilotar o cavalinho, e aí fica aquela bagunça no chat da galera. É, pô, mano, vai cavalo! E perde, e aí fica uma bagunça, né? Da hora, da hora. É legal que dá pra galera apostar no cavalo. Tipo, a galera pode escolher qual é e ainda apostar a moeda, né? E aposta a Mas quem moeda acha no que ganha? cavalo. É isso mesmo, a galera aposta a moeda no cavalo. E vai Da hora. que vai. Legal. O streamer pode escolher, ou o chat pode escolher, né? É É. legal, legal.
Aqui no caso, o chat escolhe, né? Então eu sorteio, eu faço um sorteio, o pessoal se inscreve, escreve cavalinho no chat, eles se inscrevem para o sorteio, aí eu sorteio, aí o cara que foi sorteado, ele escolhe qual moeda vai montar aquele cavalinho dele, né? E aí eu abro as apostas, o pessoal aposta e, né, no cavalinho que vai ganhar. Quando na primeira volta eu fecho as apostas, então assim que completa a primeira volta eu fecho as apostas. E aí vai a bagunça, que normalmente eu faço 3 voltas, né? Mas já fiz 5 e tal. E, cara, é um minigame interessante, super simples, assim. Tá pronto, né? É open source. E, legal. Sei lá, pode ser uma coisa interessante pro futuro. Uma corrida de cavalo, de robô, de pato, sei lá, cara. Pode ser a corrida mesmo dos pets já, né? Só colocar ali, já era seu pet, já vai. Pode ser, né? Seu pet, cara. Pode ser o seu pet mesmo. Tem um que a gente quer fazer, você já viu Stream Raid? Ou Stream Raid? Uma parada assim? Não conheço. Ou Streamer Raid? Uma parada assim. Como que é o rolê desse joguinho? É parecido com o que você mostrou, assim, de interação com a comunidade, que era o primeiro que a gente ia fazer, na verdade. A gente pensou em fazer esse primeiro. Que era, você pega os seus pets e coloca ele numa batalha junto com o seu streamer. Então, tem 10 minutos pra você colocar o seu pet, tá ligado? Eu não lembro o nome, senão se eu pegasse aqui ia ser mais fácil. Streamer... Acho que é Streamer Raid. Ride, acho que é Ride. Puta, não vou lembrar. Deixa eu ver aqui. Streamer... Alguém lembra aí do chat? Eu também, é bem conhecido. Stream... Ó, Stream Riders. Okay. Achei aqui. Ó, esse aqui, ó. Então, tipo, peguei um aqui qualquer. Como que funciona? Tá vendo? Tipo, isso daqui é uma galera, né, que tá sendo colocada. Isso daqui é tudo bot, isso aqui, né? Tipo, isso aqui é o PC. E aí, isso aqui é a comunidade desse... As pessoas estão no chat assistindo, ó, tem 66 pessoas. E vão colocando seus petzinhos ali, seus heróis, tá vendo? Aí, daqui a X tempos, que eu não sei onde que tá o tempo... Vai liberar a batalha. Entendeu? Aí todos esses aqui vão tentar bater nesses outros aqui. Aí, se ganhar... na tela aqui, compartilhar com o pessoal aqui pra eles verem. Tá, compartilhando aqui a tela já. Desculpa. Manda ver, já compartilhei. Aí. Então esse era o primeiro que a gente queria fazer, que esse é a interação com o chat total. Tá vendo? Todos esses pequenos heróis aqui, ó. Esses pequenininhos que estão no meio. Estão nessa área. Isso aqui é o PC. E essa parte... Aqui são a galera que tá no chat. Então a galera que tá no chat ficou colocando esse monte de bonequinho, né? Ele dá zoom na hora da batalha, isso aqui, né? Porque tá menos 34 de zoom aqui. Então. Aí ele dá zoom, é um monte de bonequinho, e aí começa uma batalha contra esse daqui. Esse cara tá num level muito alto, tipo, muito alto mesmo. É, tipo, você vai subindo o level, né? E a ideia é, tipo, se você ganha isso aqui, você vai ganhando, tipo, moedas desse jogo pra você meio que fazer as coisas dentro do jogo. Mas não é cripto isso aqui. Entendi. Esse é um dos primeiros jogos que a gente queria fazer. E isso aqui é interação com a comunidade. E dá pro cara fazer durante a live. Por quê? Cada batalha dura, tipo, 1 minuto. Nem isso, sabe? No máximo 1 minuto. Só que você fala lá, cada rodada pra galera colocar o chat é 10 minutos. Então, durante 10 minutos, as pessoas vão colocando enquanto tá assistindo sua live. Aí você fala, galera, deu hora da batalha. Bora lá batalhar e ver quem vai dar. E aí minha ideia era pegar esse, só que fazer contra outro streamer. Então uma comunidade contra outra comunidade. Cara, aí você vai colocando isso é muito ali. Muito legal. E aí vai. E você dá só o start. Aí é tipo padrão, você não precisa fazer nada. Tipo, você não precisa mexer com seus bonecos. Mas existe uma estratégia. Tipo, esses bonecos normalmente que estão na frente são os tankers. Os moleques que estão mais aqui atrás são os magos. As galera que cura e tal. É healer, isso aí. Os arqueiros, coisas do tipo. Né? Mas é mais complexo, né? Puta, bem, mas tem uma mecânica. Isso, é bem complexo, mais complexo. Mas esse era o primeiro que a gente queria fazer. Falar, vamos fazer uma coisa pra comunidade. Só que aí eu vi o cassino é uma zoeira muito boa, porque eu vi a galera jogando, o chat gosta muito, tá ligado? É. Eu achei muito doido. Tipo, ficar vibrando, assim. E aí eu falei, acho que é uma ideia boa. Por isso que eu queria validar com você. Se você gostou da ideia também, é bom saber. É, esse jogo é interessante. Eu acho que a única coisa que tem que fazer é aquela coisa do provable fair dele... Olhar a parte lá da criptografia, dos hashes e tal, que o pessoal faz. É, o pessoal normalmente faz, acho que é com HMAC. Eu acho que é com HMAC que eles usam. É justo. E, HMAC, cara, dá pra voltar. Dá pra voltar. E aí fica provable fair, vê que o streamer não tá manipulando. O streamer vai estar ao vivo, então se ele falar alguma caca e, pô, vai vazar... É que o streamer não tem acesso, né? Quem tem acesso não, é só o desenvolvedor, só a plataforma.
né? É. Então, se a aí, plataforma não vazar, ó a treta acontecendo ali. É, aí ele vai dando zoom, tá vendo? O próprio jogo vai dando zoom, ele pode controlar o streamer aqui. Mas o jogo vai dando zoom, a gente tá pegando mais treta. Ó. Tem uns caras grandão aqui, eu não sei se eles vão conseguir ganhar, não. Apesar de ter bastante personagem, acho que não vai dar. Ah não, matou aqui, ó. E aí dá pra deixar a animação bonita, né? Porque a animação desse aqui é bem feia, né? Tá bem usadinha, assim. Dá pra melhorar, dá pra melhorar. É interessante esse modelo aí também de guerra, em colocar streamer contra streamer e vai à comunidade e ver o que acontece. Isso, cara, pode ser muito legal. Eles lançaram uma época, tinha por streamer contra streamer, e eles ficaram muito preocupados em balancear. Eu não preocuparia, porque isso aqui é uma brincadeira mesmo. E aí o que acaba acontecendo? Como você sabe que tá lutando contra outro streamer, tem um lance que eles não sacaram, que tinha comunidades de streamer pequeno lutando com a comunidade de streamer grande, que a comunidade do streamer grande ia pra live do streamer pequeno e ficava colocando o patch dele pra lutar contra o streamer que ele tava assistindo, tá ligado? Pra trollar o streamer. Pra trollar. Putz, porque é divertido ver seu streamer perdendo, porque não tem tanta grana envolvida, saca? É. Tipo, você quer ganhar, isso quer zoar o cara. O cara também tá de boa, porque essa é a ideia, né? É diversão ali. Né? Aí fica mais regulado, então não precisa se preocupar tanto. Acho que eles se preocuparam muito e aí meio que perdeu a proposta, assim, sabe? Entendi. Porque... Okay. Eu não sei se eles voltaram com esse modo, mas eles colocaram pro teste e tiraram depois. Modelo legal também, cara, streamer contra streamer, assim, eu gosto disso. É, e aí pode ter também o esquema de nível, né? Você vai subindo, tipo, aqueles esqueminha de historinha, né? Você fica numa história e você vai subindo vários níveis, né? Enfrentando coisas diferentes. Quando não tiver um streamer, você pode jogar seu chat pra evoluir, né? Pra evoluir a sua tropa, assim. É isso, basicamente, mano. Boas. Gostei também. É, então, tá bem adiantado, assim, tá bem gostosinho, o joguinho tá indo bem legal, assim, tem várias camadas de segurança aqui, parece que não, mas tem. Imagina. Exato. Tanto que é bem lento, a galera reclamou, pô, Marco, mas você dá reload, demora, né? Falei, demora. Demora um pouquinho, mas... né, precisa fazer... porque a galera vai tentar trollar o seu sistema com toda certeza. É, vai. Toda certeza. Tem três validações ali acontecendo por baixo dos panos. E eu acho que vou pôr mais uma depois, assim, mais uma quarta, mas tem três validações. O chat tinha perguntado qual que é o economics por trás desse token, como que vai funcionar? Acho que foi o NAC que perguntou no chat, eu vi passando ali. Dá uma luz pro pessoal, como que vai funcionar o economics desse token? Tá, a gente tá pensando em 9 dígitos, é que a gente pensou. Não vai Tá, só um minutinho. Peraí, só um minutinho, desculpa. Uhum, não, tranquilo. Então a ideia é assim, ó, ser 9 dígitos, só que tem uma diferença entre os outros, né, tokens que a gente tem até hoje. A única forma de você, imagina que você existe um banco central, né, vamos dizer que existe nesse caso, tá? Então quem é o banco central, né, nesse caso, que vai poder imprimir moeda, né? Banco central não, a casa da moeda, né, na real. Quem tem esse poder de casa da moeda? É as lives. Então a moeda, eu como plataforma não posso imprimir moeda para colocar no market cap do rolê e poder vender. Uhum. Quem vai colocar é a comunidade. Então essa é a primeira sacada que é um pouco diferente, que a gente espera que dê certo, assim. Que vai gerar uma inflação, vai gerar um interesse, a galera vai ter mais queima, a galera também vai guardar mais. Então é uma tentativa. Então a única forma de você conseguir a moeda é assistindo live. Se você, a segunda forma é comprando. Comprando de quem? De quem assistiu live. Perfeito. Sacou? Então a mecânica é essa. Então quanto que a comunidade fica, né? Quanto que os devs ficam do token? O pessoal pode estar se perguntando, que essa pergunta é bem comum, já para responder. Nada, a gente não quer nada de token. A única forma que a gente vai fazer o nosso dinheiro, assim, trabalhando, né? É com uma taxa que a gente vai cobrar depois do gas. Tá. Então vai ser uma taxa que não vai ser alta, a gente vai ganhar por volume mesmo, e é isso, sabe? É só isso. Que a gente não... A proposta não é ficar rico do dia para noite, a proposta é a longo prazo. A gente quer... Nosso objetivo, como Pet Snower, é ser a plataforma que as pessoas vão dar sub num chat aleatório e depois vai perguntar, cadê meu baú? E se o streamer não tiver, vai ficar chato, sabe? Tipo, peraí, que baú? O baú do Pet Snower. Essa é a nossa meta, sabe? Então, a gente não quer soltar nas lives de cripto, a gente quer conseguir estourar essa barreira, assim. É isso, mano. E cripto tá por baixo. Expliquei? Só, né? O jogo tem... Expliquei?
Que Ah, coisa. cortou aqui, minha criança baixou aqui o microfone. Desculpa, você me cortou aí, eu não ouvi você me cortando. Não, eu acho que a ideia é que cripto é só uma ferramenta no jogo, né? O jogo é o Isso. jogo, cripto É. é só um meio que tá lá, e a galera vai se divertir por causa da live, por causa da jogabilidade, da gamificação que foi colocada, né? Isso que é importante. É. E, por exemplo, assim, ah, tipo, a nossa ideia é bem essa, pegar jogos que estão hypados e a gente poder construir para a comunidade do jeito feliz, tá ligado? Então, por exemplo, imagina que Bomb Crypto estivesse ainda existindo. A gente ia dar um jeito de criar um Bomb Crypto com os patches que ficasse divertido e sustentável, entendeu? Legal. Essa é a ideia, tipo, a gente vai pegar mesmo os jogos que a galera quer jogar, a comunidade está afim, e isso é uma coisa interessante. A segunda pergunta poderia ser, né, que o chat já normalmente faz, é tipo, roadmap. Qual que é o roadmap? Eu li um Boa. livro recentemente que fala sobre produtos de sucesso e tal, que é usado bastante por startups dos Estados Unidos, startups da Suécia. Sabe dessas empresas que, dos países que dão certo as startups, né? É, e uma das coisas que fala no primeiro livro, na primeira parte do livro, é nunca faça o seu roadmap público com datas. Por quê? Porque isso gera frustração. Mesmo que você cumpra ou não cumpra, vai gerar algum tipo de frustração. Se atrasou um dia ou você adiantou um dia, gera frustração, tá ligado? Entendi. Então, a melhor forma é tenha um roadmap e tenha um roadmap ágil, né? Que o pessoal gosta desse termo. O que que é isso? Você tem realmente muitas ideias para implementar, mas você não tem a definição de quando vai sair, porque o quando vai depender de como a comunidade reagir ao produto. Então, por exemplo, eu vou lançar esse do cassino. Aí a galera curte e me pede o do poker. Mas eu quero lançar o do stream. Eu prometi lançar o do stream Raiders, tá ligado? Eu prometi lançar uma mecânica igual ao stream Raiders. Se eu tinha prometido e eu não cumpri, uma parte da comunidade vai ficar frustrada, tá ligado? Então eu não posso lançar o poker que a maior parte da comunidade quer. Imagina que 80% quer, os outros 20% tá esperando que tem que ser lançado. Eu acho que a única coisa que tem que tomar Entendeu? cuidado é que É quando isso. nesse universo cripto assim, o roadmap assim, aí é uma opinião pessoal e coisa que a gente inclusive recomenda no mercado, que é meio que uma prática do mercado cripto quando a gente avalia um projeto. O roadmap ele tem que ter muita clareza, porque como no mercado cripto acontece muita, muita fraude, isso, puta, infelizmente, né, isso queima muito o filme. É, muita plataforma se esconde atrás de roadmaps secretos para fazer uma promessa, criar uma expectativa e acabar não entregando. É, então, o mercado cripto, quando a gente entra no cripto mesmo, a gente tem que tomar muito cuidado só como que a gente vai comunicar, porque o roadmap, inclusive, ele é uma das peças fundamentais para você fazer análise de um projeto. Isso. Ainda mais que eu trabalho com a casa de análises, né, que é a Convex Research, é uma peça-chave para análise do projeto, é o white paper, uma das coisas, né, que é a definição com economics, para onde vai, roadmap, claro, inclusive com datas, né, e por que isso que a gente considera, quando a gente avalia, a gente considera o roadmap? Porque a gente mostra, a gente quer ver o comprometimento do desenvolvedor e a capacidade dele de organização e execução. Então, se ele começa cumprindo o roadmap e fazendo os entregáveis que ele se comprometeu, não precisa ser features. Feature não entra em roadmap. Tipo, ah, se vai entrar o jogo tal ou o jogo tal, isso pode ser considerado feature. Mas aqueles milestones mais importantes do projeto sendo cumpridos lá. E aí, essas definições, tipo, se a comunidade pede e aí gera frustração e tal, normalmente o pessoal tá movendo isso para as DAOs, onde a comunidade vota e aí os devs vão. Porque quando a comunidade vota e entra num consenso qual que vai, qual que não vai primeiro, o streamer não fica meio que refém dessa de repente não atingir uma expectativa ou frustrar um pessoal, porque eles sabem que foi a comunidade que votou. Aquele projeto ganhou prioridade e ele entraria na fila primeiro. É, essa é a nossa ideia mesmo. Tipo, a gente vai ter um pool e a gente vai falar assim, ó. Acho que talvez ficou claro, até bom, sei que você falou, tem que ficar claro, né? Imagina que a gente tem um pool do roadmap. Então, ó, isso é tudo que a gente quer lançar. Mas a gente tem data para lançar coisas novas. Então, a gente sabe que nesse período a gente consegue lançar alguma coisa nova. Alguma coisa do quê? Aí a gente vai trabalhar com pontuação ágil mesmo, baseando o esforço. É,
tempo de retorno para o usuário, né? Basicamente, e o dinheiro investido. Então, são essas três variáveis. Baseado nessas três variáveis, a gente dá uma pontuação para aquilo e o tempo que a gente tem. Então, eu vou Tá. explicar, né? Eu vou deixar bem explicado. Então, por exemplo, assim, ó, no dia zero, a gente lançou isso de funcionalidade, que é o drop, beleza? Daqui um mês, a gente vai lançar dois jogos de pontuação 3. Aí a pessoa vai olhar lá no pool e falar: beleza, é isso que, que eles conseguem fazer. É um desses jogos. Legal. Qual vai ser? Isso daqui a DAO vai decidir. Como que a gente vai definir a DAO? A gente não quer definir a DAO no start do game. A gente vai lançar, não vai ser um token, a gente quer lançar o NFT de DAO, tá ligado? Então a gente vai lançar o NFT lá com uma quantidade limite, que a gente só não definiu a quantidade ainda. E aí a gente vai lançar depois que a comunidade já tiver ganhado o corpo. Por quê? Porque se a gente lançar no começo, a gente vai acabar atraindo, a galera É a que quer, tipo. especulação. Isso, vai gerar especulação. A gente quer que, tipo, realmente o projeto esteja bem, beleza, tá bem. Agora sim vocês podem tomar a decisão. Agora que vocês entenderam o que é o projeto, a comunidade, quais são os nossos objetivos como fundadores, agora você vai seguir, conseguir entender isso, você consegue, tipo, querer participar ou não da ideia, sabe? Porque, querendo ou não, a gente também pode votar, né? É. Entendeu? Essa é a ideia. Não é, tipo, só a decisão da comunidade. A gente tem que pensar ali como vai funcionar as coisas, né? Senão também virou bagunça, né? Quando você montar a mecânica da DAO, uma coisa que tem que tomar cuidado, porque é uma coisa que tem acontecido muito no, na, em algumas das DAOs, quando os founders eles têm um poder e é desbalanceado dentro da DAO. Sim. E aí, porque a gente teve casos de DAO em que o cara, por exemplo, a comunidade estava votando pela retirada de um dos diretores, porque o cara tinha feito uma merda no mercado, estava com o nome zoado e tal. E falou assim, cara, a gente não quer você na frente do projeto porque vai queimar o nome, vai queimar o filme do projeto. A comunidade falou, a gente não quer mais ver você associado a esse projeto. E foram votar, abriram a proposta, foram votar. Só que o cara, como founder, ele tinha alocado para ele mesmo uma quantidade bizarra de Ah, tokens. não pode. É injusto, né? E aí ele foi e votou. Votou que ele ficaria. Então ficou a comunidade votando que era pela saída dele, a comunidade votou com maioria, só que o cara tinha uma quantidade absolutamente desproporcional e votou nele mesmo e ficou. Isso aconteceu mais de uma vez. E aí, então é só balancear. Fazendo esse balanceamento, que nem aqui, né, a gente tem a nossa DAO aqui da live. E eu, como que a mecânica da nossa DAO funciona? Todo mês, quem tem sub ativa tem uma quantidade de tokens que não são transferíveis. Ela é atualizada. Então o cara tem 15 meses ativos, né? Então ele está ativo e deu sub por 15 meses. Então ele tem 15 tokens. É o poder de voto dele. E não são transferíveis. Ele não pode vender, não passa para ninguém, né? E eu, como streamer, o máximo de tokens que eu tenho é igual ao da pessoa que deu mais subs na live. Então eu teria no máximo 15 Entendi. tokens. Então, o que que acontece? Eu consigo provar para a comunidade que eu sou apenas mais um na comunidade. Eu tenho, o pessoal vai votar, abrir um card lá, uma proposta para votar, Ed, live sem camisa. Eu falo, existem limites, né? Meu corpo, minhas regras, existem limites. Mas fora essa que foi meme, coisas que eu achar, eu posso votar. Mas eu vou votar junto com a comunidade. Então, nesse nosso caso aqui, na nossa mecânica, ela é muito balanceada. Eu não tenho mais poder de voto que o cara que tem mais subs no programa. Entendi. Isso Essa é a é legal. nossa mecânica. Aí tem funcionado bem aqui. É uma mecânica boa para lutar. A gente não quer ter muita força. A gente tinha uma regra que, basicamente, por ser integrado com a Twitch, a gente vai pegar as pessoas que deram sub em alguma comunidade e vai poder comprar, né? Senão, não pode. É, para exatamente não trazer baleia. E aí a pessoa pode comprar só um NFT, não pode comprar dois votos, sabe? Ah, A ideia é entendi. o voto ser o voto da pessoa ali integrado com aquela conta. Lógico que a pessoa pode criar duas contas com dois cartões diferentes, dar o sub e manipular, mas aí, né, a gente só tá mitigando a manipulação, né? Não tem como zerar ela. Acho que é o que a gente pensou é isso. Mas essa é interessante, tipo, a gente ter. A gente pensava em ter. A gente vai ter um voto também, sabe? Basicamente era isso, assim, não ter muita força mesmo. Vocês são quantos Ah, devs? nós somos. De time, nós somos em quatro. O time Quatro. todo, assim.
Imagina, vocês como time, vocês já teriam 4 votos juntos. Então a comunidade, por exemplo, a Miriam, né, que tá, é a produção aqui, a gente está desde o dia zero. Ela também tem 15 votos, assim como eu tenho 15 votos, né? E aí o cara que mais tem sub na comunidade tem 15 votos. A galera que deu sub no primeiro mês lá, todos acabam tendo 15 votos também. Então assim, eu tenho 15, a Miriam tem 15, já são 30. A comunidade começa de 15 quem mais votar. Então ele é balanceado, porque ela pode falar, ah, mas o Ed se juntou com a Miriam em conluio. Eu falo, poxa, mas eu tenho que ter um direito a voto no mínimo igual à quantidade de meses das pessoas. Ela também. Nós estamos produzindo a live, né? São importantes, né? Então, assim, você, por exemplo, com os devs, vocês teriam 4 votos já na largada, caso vocês tivessem consenso e quais os 4 votassem. E a comunidade vai ter que fazer a parte dela, se juntar, concordar, discordar e por aí vai. É, isso mesmo. É, a nossa ideia é, tipo, não tem problema. Lógico que não, a gente não vai. No começo, a DAO vai decidir em cima dos projetos que a gente propôs. A gente tem algumas regras. Depois que a gente terminar esse buffer, porque aí vem aquela casa do roadmap, né? Já tem tudo isso prometido, então a gente tem que cumprir. E aí a gente vai ouvir a comunidade para falar: putz, isso daqui é um hype, vamos lá seguir, porque é importante para que a gente crescer, né? Então a gente vai ter um pouco disso também. Mas a gente vai ouvir com calma, sabe? Mas no começo a gente quer terminar o que está prometido. Por isso que a gente não vai envolver a DAO logo no começo, porque senão começa a virar Lógico, bagunça. sem Tipo, dúvida. a comparação que eu posso fazer assim de comunidade é tipo comparar o Java com o C Sharp. O Java parou no tempo porque a comunidade demorava para resolver e o C Sharp tinha a Microsoft decidindo, né? Então no começo acho que é bem importante para ganhar corpo. E depois acho que é de boa. Toda DAO precisa de uma liderança, tá? As DAOs que estão morrendo hoje são as DAOs que não têm uma liderança clara. Não significa que a liderança controla a DAO, mas ela indica um caminho muito claro para onde a coisa poderia seguir. Isso. Então, seja o desenvolvedor, porque malemar o projeto é de vocês e, né, vocês estão desenvolvendo, mas a comunidade participando, ela tem um papel, ela vai ter um papel importante, mas no momento certo, né? No momento certo, o jogo não está nem lançado ainda, e vocês não fizeram captação, vocês não têm um compromisso com a comunidade. Porque vocês fizeram de fundo próprio, recursos próprios, vocês não lançaram token antes, não captaram dinheiro com ninguém. Então, vocês não devem nada para a comunidade, né? Vocês Não, estão tinha só que. entregando benefícios para a comunidade. É diferente a lógica. Então, funciona. Deixa para o momento certo, inclui a comunidade na tomada de decisões. É, mas é isso mesmo. Mas tá legal, assim, tem várias coisinhas que a gente já tá fazendo. Já testou o sistema de land, já tá bem Bom. legal o sistema de land. Isso aqui eu ainda vou deixar postado depois. Mas já tem o esquema de que eu tirei aqui essa parte. Não sei se ela lembra, tinha uma partezinha aqui que Tinha, tinha a tinha. landzinha. Isso. Tem três quests, a gente tirou porque já tá testado. Então tem algumas coisas, porque isso aqui já tá no ar, né? Então eu tô fazendo o MVPzão mesmo. Então a gente Tá. fez já o brainstorm. Aí tem uma curiosidade: quem fizer login ganha alguma coisa já, mas não tá Já falando em ganha? nenhum lugar. Tá. Já ganha, Olha lá, mas não tá ô falando em chat, presta atenção lá, chat. Eu mesmo vou me logar lá daqui a pouco, cara. Vou entrar lá e ver qual é que é. nenhum lugar. Aí tem alguma coisa em algum lugar aí que dá para você ver que você ganhou. Lógico que ainda não vale nada, né? Mas uma vez que valer, você já tem aquilo ali, você já tá garantido. Já era Isso isso aí. só vai ficar até o lançamento do alfa. Na hora que lançar o alfa, eu vou tirar essa funcionalidade. Já tem o feature flag lá para eu tirar. Ó, Aí tem eu. gente no chat falando, eu já tenho. Os É caras do jogo possível. falando, eu já tenho. Boa. É uma galera que já sabe, que já percebeu lá na live. Eu só não conto, o chat da minha live não conta, acho muito legal. Tipo, aí você vê, o pessoal falou, já tenho, e se pai já sabe o que é e não vai falar, tá ligado? Só pra manter na surdina aí. Legal. Mas tá legal o projeto, eu tô curtindo fazer. Então acho que é bom, Cassino, já que você falou que é bom, vou tocar aí. Só queria uma segunda opinião, né? Porque eu tive essa visão ontem, assim, de um brother colou na live. Eu falei, será que vai ser bom? Será que vai pegar meio mal? Como que será, Não, né? então, eu acho legal. Eu acho que com o ponto, o pessoal não pondo dinheiro assim, jogar com os pontos deles, eu acho que é ultra válido. Porque muda a classe de plataforma quando o pessoal começa a botar dinheiro ou as próprias criptomoedas, assim, é outra história, né? E muda o patamar. É, a pessoa pode pôr dinheiro, né? Porque ela vai poder comprar de outro player, né? Mas inicialmente ele usa a própria moeda dele, assim, né?
E ele põe, querendo ou não, né, falando bem sincero, a pessoa vai por dinheiro porque ela vai ter que fazer a queima do token, né? Ela, queima do token não, ela vai ter que mintar, vamos dizer assim, o token, né? Tem que colocar na wallet da pessoa. Então, envolve um pouco de dinheiro. Olha que bizarro isso. Ai, meu Deus. Olha, eu tô entrando na plataforma aqui porque o pessoal pediu o link e eu tô Tá colocando bom. para eles aqui na tela com o QR Code, que ele já pistola o QR Code e já entra direto, né? Petsnoar.com. Petsnoar.com, tá direto aí. Eu boto com o QR Code aí, a galera já guarda o link e depois eles conseguem acessar. Valeu, obrigado. Mas é isso. Tá indo legal, então. Só queria deixar a sua opinião. Valeu pela opinião. Tá, eu que Obrigado pelo agradeço espaço aí. Eu aí. vou me cadastrar lá. Se eu já posso me cadastrar, eu vou me cadastrar lá daqui a pouco, cara. Já quero. Já. Tanto que, aí só um detalhe, né? Na parte da galera que loga, eu não peço nenhum dado, né? Só peço dado público, que é o display name e a fotinho, né? Então, isso é o mínimo para eu ter referência lá e para ter associação no banco, já é o suficiente lá, do esqueminha que eu fiz. Pro streamer, quando você for ver, porque como não tem nada explicando ali, né, que eu devo fazer outra explicação, eu peço subs e o e-mail. E eu tenho que pedir os subs porque eu tenho que saber quando alguém te deu sub, tá ligado? Exatamente, é. Não tem o que Não fazer. tem o que E o fazer. e-mail é pra gente avisar quando, tipo, sai um jogo novo, sai alguma coisa. Só quando tiver uma novidade, a gente vai mandar um e-mail falando, ó, saiu lá, se você quiser dar uma olhada, avisar a sua comunidade. E, na verdade, avisar um pouco antes, ó, a gente vai lançar tal dia, tal jogo, então pra vocês já saberem, pra avisar a comunidade. Porque a galera é o que vai informar, né? Então todo mundo vai receber por igual, sabe? Porque vai ser na live e tudo mais. Então a gente vai avisar. Não, para evitar qualquer tipo de influência, a gente vai avisar no dia, né? Para evitar muitos spoilers. Então, na hora que E me avisou no dia, já vai estar lá. diz uma coisa, se eu me cadastrar na live, vaza algum dado ou ele é meio que Não. modo streamer assim, já tipo, Não. tá sussa? Não vaza nada. Ele só vai te perguntar, só vai mostrar a sua fotinho e o seu display name. E vai te perguntar assim, vai te avisar, ó, estou pegando tal informação. Legal. Pode clicar sem medo de ser feliz, assim, não vai ter nenhum problema. E se eu Nesse primeiro. mostrar pra live o que que eu ganhei? Achar o que eu ganhei e mostrar pra live, tem problema? Pode mostrar, Pode? não, Ah, dá então mole, beleza. Então vou fazer daqui a pode. pouquinho com o pessoal junto aqui com a galera. Vamos ver o que acontece. Demorou, não, e não é nada demais, tá? É bem safe, assim, o que ganha, mas é legal Tranquilo. só pra caçar, porque aí conhece um pouco a plataforma. Muito bom. Então é Muito isso, bom, mano. Eu Marcos. vou. Desculpa não ficar um pouquinho mais aí, mas se tiver qualquer dúvida, pode mandar depois, que eu tenho que arrumar a casa, que eu tô fazendo mudança. Uau, boa mudança para você. Parabéns pela plataforma. E vamos Valeu. falando, cara. Eu já vou me cadastrar lá. Quero estar no pool dos primeiros streamers a brincar dentro da plataforma aí. Certeza, né? Sem dúvida, sem dúvida. Né? Certeza. Beleza, mano. Bom dia para você aí, Marco. Se Você cuida, também, cara. Ed. Boa live, Até mano. mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Falou, chat. Muito bom, hein, galera? O que vocês acharam? Eita, que eu entrei aqui de novo na parada. Deixa eu só sair. Eu quero sair do modo. Tipo a nossa cultura degenerada de apostar bloquitos que podem potencialmente virar uma Lede Gernano X Genesis Edition, e ok, mas cassino de Vislau de onde nos desenhamos nossa linha Nossa, pera aí que eu vou ter que ler. Tipo a nossa cultura degenerada de apostar bloquitos que podem potencialmente virar uma Ledger Nano Genesis Edition. É ok. Cassino de Bitcoin, onde nós desenhamos nossa linha. É, pode perder, né? É que esse token, ele não vai ter valor inicialmente, né? Esse token inicialmente, a ideia é que eles sejam pontos. Agora, se vai ganhar valor depois, vai ganhar vida, é outra história. Eu acho que tem um ponto interessante do projeto, e como a gente estava falando, eles não levantaram recurso, eles não começaram de. Não fizeram funding, não fizeram ICO, estão desenvolvendo tudo com recurso próprio e querem botar a cripto como uma ferramenta dentro da plataforma, que seja um pontinho não interno da plataforma só, mas que possa ser utilizado fora. Nas conversas iniciais lá com o Marco, quando ele estava começando o projeto, nossa, a gente estava falando desde o, mano, muito começo, assim, né? Faz muito tempo que ele está desenvolvendo. A ideia é que esse token pudesse ganhar vida e que pudesse ser implementado em outras ferramentas no futuro. E aí faz todo sentido ser um token, né?
Agora, se as pessoas vão pôr valor ou se vai servir só dentro da plataforma, ele está criando usos, né? A ideia é que ele crie diversas usabilidades. Esse cassino sendo com o ponto, eu acho que ok. Eu ficaria meio assim se tivesse, coloca aqui Bitcoin, coloca Solana, coloca dinheiro, dólar, você vai lá, abastece com seu cartão de crédito. Aí eu acho que não seria tão legal assim com públicos. Mas sendo o próprio ponto, que a gente tem a corrida de cavalo, tem as apostas que acontecem no dia a dia e tal, eu acho que ok fazer com os pontos assim, fazer com bloquito. Eu não vejo problema, né? E a pessoa ganha esses pontinhos assistindo a live, é igual bloquito, né? É igual bloquito. Ele vai ser um pontinho que o cara vai ganhar assistindo a live. Pra participar da DAO, vai ser através DAO de NFT, não vai ser DAO de tokens, pontos, justamente pra evitar a especulação. E, assim, ele tá sendo bastante cuidadoso. Eu acho que tá sendo bastante cuidadoso, né? Ah, o Cypherpunk falou, o problema não é ser degenerado e viciado, o problema é ser shitcoin. Entendi. Ó, vou me logar aqui, hein? Vamos lá ver como que funciona a plataforma. Então ele pediu aqui autorização, tanana, tanana, authorize, vamos ver como que vai funcionar aqui no Snore. Vamos logar. Loguei na plataforma. Então tem aqui provavelmente uma lojinha, tem uns botãozinhos aqui, onde mais que eu posso passar o mouse aqui que vai pegar as paradas? Tem um pontinho aqui, 0.01, tem um marco aqui, já tem um bichinho aqui, vamos ver... Vou entrar aqui, provavelmente é uma lojinha aqui. Vamos entrar. Eu não sei onde você quer, então talvez não fosse o lugar pra eu ir, né? Ele me mandou embora. O senhor porventura estava lendo o chat? Não, Bitburger. Não estava. Eu vi umas mensagens que você mandou aí marcadas, né? Falando aí de coisas de terraplanista. Mas é que eu sei como você é terraplanista, né? Aí, cara, não é terraplanista, é terra convexa. Me parece que é muito fã dos caras lá da Terra Convexa, né? Aqui também. Ixi, também saí. Vamos ver o próximo. Tô tentando. Mas tá em construção, gente. Isso aqui não é o jogo não tá completo. Não tem... Ó, tem um baúzinho aqui, hein? Ganhei um baú. Vou clicar aqui nesse baú. Vamos ver o que tem aqui. Ah, meu drop... Eu acho que é isso já, né? É um baúzinho. Tem alguma coisa aqui nesse baúzinho, né? Tem uma coisa no baúzinho ali. Pera aí, a produção falou... Aqui? Ah, também não sabe pra onde tá indo. Deve ser aquele baúzinho lá. Imagina eu. Clica na seta no canto direito. Meu direito. Aqui? Não, aqui no baúzinho. Essa seta. Essa aqui, Welber? E que essa... Essa seta? Não. Essa seta. Essa seta eu voltei pra página principal. Essa seta! Dá a seta aqui! Não, aqui... É, tem uma seta. Aí eu fui na Twitch do Marco. Aqui eu caí na Twitch. Aliás, já dei um pulo lá, ó. QR Code na tela. Já dei um pulo lá. E já dá um sub, follow, faz, né? Deixa lá no canal do Marco lá. Eu voltar pro Pet Snore. É... Tem os outros canais aqui. Me ajuda aí. I am a streamer. Why be a streamer at Pet Snore? Apply to streamer. Vou autorizar. Você quer que eu conte? Não. Não. Eu vou descobrir, Marco. Eu vou descobrir, mano. Eu vou achar. Cadê, mano? Eu vou clicar nessa tela inteira, mano. Eu vou achar tudo que é clicável aqui. Vamos ver. Não é aqui. Não é aqui. Não é nessa seta. Deve ser alguma coisa por aqui, mano. Não é nessa. Você já achou? Cara.
Eu achei que tem um baúzinho aqui, mas eu não sei o que, que eu faço com esse baú. Deixa eu ver. Cara. Eu apertei tudo, mano. Eu não vou vender ainda. Aguenta a mão. Eu descobri que tem um baú. Esse aqui eu já tinha clicado. Não, o que não tem valor, não tem problema. Mas o que ganha? O que ganha é o que tá na. É o que vem aqui pra lojinha, aqui na. Aqui no Your Drops. Se for isso, eu tenho alguma coisa aqui. Ah, o Cypherpunk ainda já mandou. Tem que dar um egg hatch no console do JavaScript. Será que eu tenho... É por causa do meu bloqueador? Não. Será que o meu eu tenho um bloqueador aqui de... scripts? Não, não é. Um egg hatch no console. Cara, é sério que você foi nessa pegada, Cypherpunk? Você meteu um egg... Cara, mas aí... Vai mandar um egg hatch. Vou fazer igual tá falando ali, ó. Vou dar um egg hatch aqui, ó. Não tem um egg hatch aqui. Não funcionou aqui pra mim. Não sei se é, o baú tá só no front. Tá, o baú tá só no front. Não tem egg hatch. Ô, Cypherpunk, para de azucrinar as coisas aí. Mas eu tenho um baú aqui, beleza. Eu já vi que eu tenho um baú. O baú tá aí. Agora vamos ver o que mais que eu tenho. Aqui tem eu, ó, já apliquei para ser streamer. Voltei pro meu dashboard. Eu não sei se tiver mais alguma coisa. E outra coisa você tem que tem valor. Então, eu tinha visto esse diamante aqui que tem 0.01, né? Que é o diamantezinho aqui do negócio. Isso aqui a gente tinha visto. E provavelmente vai ser para usar dentro da plataforma no futuro, né? Eu já não sei mais agora. Agora eu apertei tudo que eu tinha pra apertar aqui, Marco. Eu não sei. Agora você vai ter que falar no chat se eu perdi alguma coisa. Ah, é isso? Ah, tá. Não, essa foi uma das primeiras coisas que eu cliquei. Aqui, logo que eu entrei na parada, eu já cliquei no diamante. Eu passei o mouse aqui, mudou o mouse, eu já cliquei. Já fui ver. Sim, legal. Tem 0.01 de uma moedinha que vai usar na plataforma. O diamante é o token e está associado ao seu valor. Legal. Então, já tem o 0.01 lá, né? Que já é meu, que vai poder usar na plataforma. E tenho um baúzinho aqui, né? Já tem um baúzinho na parada. Então, é isso aí. Tá encaminhado. Clicar 7 vezes. Aí você bane o Cypherpunk. Tá banido o Cypherpunk. Você tá muito alastrão hoje. Tá muito... Já se juntou, você comeu a mesma coisa que o Bitburger comeu, foi? É isso. Tá comendo as mesmas coisas do Bitburger. E bebendo as mesmas coisas que do NAC. Suco de laranja com bourbon no café da manhã. Não pode, cara. Não pode. Tomou água de pato da Dani, né? Certeza. Ah, mas legal. Já tem aqui, ó, 0.1 já. Tá? Da moedinha já. Do canal, legal. E já tem um baú. O meu já tá garantido. Beleza, então. É. Bom, Marco, eu vou continuar a live aqui agora. Galera, espero que vocês tenham gostado da plataforma. Está sendo desenvolvida em... Ah, detalhe importantíssimo. O Marco, ele está desenvolvendo a plataforma em tempo real, ao vivo, durante as lives dele. Tá?
Falou pra dar um refresh e olhar nos streamers. Opa, já tem um bonitão aqui, né? Já tem um bonitão aqui. Legal, legal. Legal, obrigado. Já foi aprovado aqui, ó. Então, o Bitburger. Ô, Marcos, já pode... Vamos começar a compartilhar os mods dos canais, Marco? Né? Eu vou pôr os mods do canal lá. Já os caras... Já banem, eu já mando a lista. Já pode deixar os caras tudo fora já, tá? Esses caras que alastra aí. Né? Mas valeu, Marco. Tá valendo aqui. O Cyber, se você fizer código open source, eu vou hackear igual eu fiz com o Shitcoin Horse Racing, que é open source, né? Tá lá no meu GitHub, é open source, cada... Vai lá, pega, joga, faz o que quiser lá, né? Tá. Marco, parabéns aqui pelo projeto, evoluiu bastante. Muito legal pensar nessa jogabilidade, envolver a comunidade e tal. Parabéns mesmo, cara. Parabéns mesmo. Tá? E bom dia pra você aí, e sorte com a mudança aí, né? Foda, tô ligado. Já passei... No meu caso, quando eu tive a minha mudança aqui, eu fui despejado. Meu, sai sem sacanagem, o chat sabe da história. Eu fui despejado lá pela Russona, lá onde eu morava. Ela achou que eu tinha o envolvimento que eu tinha com o governo e ia zoar ela porque ela tava fazendo umas coisas meio erradas, assim. E aí ela me despejou. Mas eu sei o que é fazer uma mudança. A minha mudança foi tensa, cara. Eu tive muito pouco... Como eu fui despejado, eu tive muito pouco tempo pra arrumar uma casa nova e fazer a mudança. E pior, né? A gente aqui fez a mudança de ônibus. Carregando tudo, fazendo, cara, várias viagens de busão pra poder mover as coisas de uma casa pra outra. É dose. Ela despejou porque você mexia com shitcoin, não, cara. Ela me despejou porque assim, ela pediu os pagamentos todos em dinheiro. E ela não deixava eu... Porque aqui na Estônia você pode ter o endereço da empresa, tudo, na casa onde você mora. E o fato dela pedir o pagamento em euro é porque ela sonegava. Porque toda a grana que passa pelo banco aqui, o governo sabe tudo. Tudo. Aqui é uma putz, mano. O governo sabe tudo da sua vida aqui. E ela pediu pagamento por fora, porque ela tava sonegando o governo. E aí, como eu comecei a trabalhar junto com o Startup Stone, fazer umas coisas mais próximas do e-residency, é palestra aqui e tal, ela ficou meio pá, né, dessa proximidade. E aí a mulher me despejou, cara. Deu uma desculpa esfarrapada lá e me mandou embora com 2 semanas, assim. E eu nem tava na Estônia. Eu nem tava na Estônia. Eu tava num evento lá na Irlanda. E aí a mulher me despejou. Eu tive que sair caçando por site um apartamento novo. Aí... Agora que eu bati o pé aqui na Estônia, vim visitar o apartamento, fechei, paguei e fiz a mudança. Tipo, teve coisa de 2 dias pra fazer tudo. Russa vivendo no modo anarquia. Pois é, Tuco. Pois é. Vai lá, Marco, bom dia pra você. Valeu aí, valeu pelo rolê aqui no joguinho, adorei. E já tô, vamos... Vamos acompanhar as evoluções aqui, chat. Vai lá, deixa seu sub lá para o Marco, ajuda bastante ele continuar desenvolvendo isso. E o foco do jogo é uma coisa para streamers e comunidade. Então a gente, pô, vamos apoiar, vamos dar essa força aí, porque, cara, todo mundo ganha. Todo mundo ganha, né? Vocês gostam de corrida de cavalinho? Vai ter mais coisas para a gente brincar aqui também na live, utilizando moedinha, formato cripto, mas são pontos, né? A gente depois tem que ter um jeito, Marco, aí antes de ir embora, de converter os pontos da live em moedinha do jogo, talvez, né? Quem sabe no futuro. O Cypherpunk falou que o landlord dele aqui em Tallinn era a mesma história. Pois é, Cypherpunk. Os caras é dose, cara. E aí, o que que aconteceu? Ah, só pra... Aí, já que tá falando de história, o que que aconteceu pra piorar? A contabilidade, ela virou pra mim e falou, bom, esse dinheiro tá saindo da sua conta, não tá? Se você não sabe se ela tá pagando imposto ou não, você vai ter que pagar. E aí a contabilidade debitou de mim
o imposto, porque eu tava sacando dinheiro, eu como saque dinheiro da empresa, né, a empresa aqui na Estônia só não paga imposto se o dinheiro ficar na conta, né, você sacou da conta, e não tinha como justificar, e eu paguei o imposto pela dona do apartamento lá, que não tava pagando os impostos. E foi a mesma coisa também com um ex-funcionário da Original Mai, que falou assim, cara, se a pessoa não pagou o imposto, mesmo sendo de outro país, você vai pagar. E eu me cobrou o imposto também, paguei tudo duplicado. Cara, o pessoal fala, a Estônia é uma maravilha, é tudo lindo. Vacila, você vai pagar o imposto por você e pelo outro. É tenso, cara. É tenso isso, não é legal não. Não é legal não. Aliás, muito pelo contrário. Tá coisa chata. F, né? F. Cara, eu tô aqui no Mubot. Mandei remover o Mubot de novo, cara. Eu já vi que o pessoal está escrevendo cavalinho aí e o Mubot tava lá. Mubot não saiu. Ó, tá falando aqui que o Mubot saiu do chat agora, hein? Mubot não tá mais no chat. Pois é, Welber. Você vai pagar IR do lanche que você compra na barraquinha do lado. Nossa, a coisa tá russa. Pois é. A coisa tá russa. Por falar a coisa tá russa, vamos passar aqui pela nossa pauta. Não pode sonegar, Black Nipples, olha só. Se alguém tá sonegando, eles fazem alguém pagar pela pessoa que tá sonegando. Isso é um absurdo sem tamanho, cara. A corrida de cavalinho é só o meio pelo qual eu tomo os bloquitos dos meus colegas do bloco. Eu gosto de bloquito. A corrida de cavalinho é só o meio. Porra, né? Porque tomo o bloquito dos outros e uso o bloquito no sorteio, né? Pois é. Pois é. Então aqui eles fazem alguém pagar, principalmente se você for um gringo que acabou de chegar, não entende nada. Aí os caras vão lá e falam, não, paga em dinheiro. Você fala, beleza, paga em dinheiro. Mano, você pagou em dinheiro, você vai pagar duas vezes. Você vai pagar e você depois alguém ainda vai vir te cobrar um imposto em cima daquilo, porque eles partem do princípio que se tá sendo pago em dinheiro, a pessoa tá sonegando. Eu já passei por isso duas vezes aqui. Duas vezes. Duas vezes. Foi uma, foram duas. Vamos falar de El Salvador rapidinho? Olha só, deduz o imposto do pagamento em dinheiro. Devia, né? Falar, então, ó, 400 euros. Eu já vou deduzir o imposto aqui, 20%. Já vou pagar menos você que se vire. Aí a pessoa vai virar, então mora na rua. O que a Mizinha escreveu aí no chat é real. Ó, escamar gringo aqui não é incomum. Tem que ficar esperto. Isso pra qualquer lugar que você vai. Oi, Edilson. O negócio é comprar pra alugar imóvel aí. E sonegar tudo. Pois é, Edilson. Pois é. A questão é que, tipo, eu não tenho esse recurso, né? Primeiro que eu não tinha nem intenção de sair do Brasil. Eu tive que sair do Brasil, né? Eu tive que sair. E eu saí do Brasil absolutamente sem dinheiro. Né? Sair do Brasil absolutamente sem dinheiro. E aí, cara, como que faz, né? Como que faz? E qual a melhor forma de se pagar aluguel? Transferência bancária, Cromoler. É transferência bancária. A pessoa vai te pagar, vai te passar a conta, né? E você paga direto da conta da empresa. Com a empresa estando registrada no endereço, aí você paga direto da conta da empresa e aí não tem problema. Né? Aí não tem problema. Se a empresa pagar o seu aluguel num outro endereço, eles vão te taxar, que eles vão dar como saída da empresa para divisão de lucro e para o pagamento de salário, alguma coisa assim. E aí você vai deduzir, vai pagar imposto em cima disso e tal. Agora, como a empresa está pagando pelo aluguel do espaço dela, aí não tem problema.
Essa aí não tem problema. Né? É fácil abrir uma conta na Estônia? Para a empresa, se você não for uma empresa cripto, é. Se você for uma empresa que tem alguma coisa relacionada a criptomoedas, é. Mas não é só na Estônia, é na Europa inteira. É chato, chato. Faz um Pix. É mais ou menos isso, né? O dinheiro cai muito rápido, é imediato aqui a transferência. Nessa, cai imediatamente. Mas é, base, é quase que um Pix mesmo, né? Transferência. Então chega no começo do mês, eu levanto todos os custos, né? Tem que pagar a internet, tem que pagar aluguel, tem que pagar as contas, né? De eletricidade, água, blá, blá, blá. Eu levanto tudo, aí já faz os pagamentos todos lá, tem todos os recibos, todos os comprovantes, então beleza. Aí não tem erro. É bom também, por exemplo, comprar equipamentos eletrônicos para a empresa, também é melhor do que você sacar para sua conta e comprar da sua conta. Compra quando a empresa, porque é da empresa, né? Então, putz, fica mais fácil também. Tem uma galera aqui que tava fazendo investimento para a empresa, comprando Mac, porque Mac perde muito pouco valor, então os caras, cara, saíram comprando Mac absurdamente, assim, depois os caras vendem o Mac, né, os caras, privacidade parece pior que no BR, nossa, é Europa, tá, não é porque é Estônia, bom, a Estônia tem uma característica que é pior, porque é tudo, absolutamente tudo interconectado. Pra você ter ideia, Gag, se você comprar um carro, aliás, transferiu, você comprou o carro. Na hora que o dono, o ex-dono do carro, faz a transferência, que é tudo online, não tem que ir no Detran, não tem que ir em cartório, não tem que fazer nada. O dono, o ex-dono do carro, vai lá e faz a transferência. Ele entra no site, transfere. Eu era dono desse carro, foi pra tal pessoa. No dia seguinte, você já recebe um e-mail da seguradora falando para fazer o seguro. Aí você fala, privacidade onde, né? Porque os dados são compartilhados, o governo tem sim, aqui na Estônia, acesso a tudo o que acontece. E a Estônia, por ser mais digital que os outros, tem mais, mas a Europa como um todo, eles querem sim a possibilidade de invadir a privacidade de tudo e todos, a todo momento. O europeu adora ter controle sobre a vida dos outros. Né? Pô, puta saco. Mas é coisas da vida, né? O Cromer fala, até conseguir abrir a conta é aluguel no Confia ou Airbnb da vida? Não, então, o que acontece? Você tem que comprovar que você vai ficar um tempo aqui, né? Então, não é fácil. Tem umas temporadas que é mais fácil achar casa para alugar aqui em Tallinn, porque vem muito estudante. Então, tem uma temporada aqui que os estudantes vão embora, e os caras fazem o contrato por um ano. Aí, dá esse tempo que eles estão estudando, eles pegam e vazam. Depois, eles voltam para outra casa, né? Nesse período aqui, até setembro, né? A gente tá na fase das férias, eles são 3 meses de férias, então até setembro, essa época que é muito boa pra alugar, depende muito do landlord, depende muito, tem uns que não alugam pra gringo, né? Pra você ter ideia, uma coisa que eu fiz, pra conseguir pelo menos que os caras fizessem, me respondessem, né? Porque eu tive que fazer por site, né? Por cima. Eu mandei uma mensagem no site, que é city24.ee, que tem aqui na Estônia. Mandei mensagem tudo em estoniano pros caras. Fiz um estoniano bonitinho, né? Bonitinho. E aí eu consegui que eles respondessem, porque senão eles nem respondem. Eles nem alugam pra gringo, assim. Nem alugam, nem te responde. Então eu consegui o corretor, o dono da casa lá, respondesse. Porque eu mandei o e-mail, a conversa toda, eu fui fazendo a lá em estoniano. E aí, a hora que aparece é o gringo, né? Aí, foi o jeito que eu achei de conseguir. Porque quando eu fui alugar a primeira, eu já tive mó dor de cabeça.
Então, quando eu tive que sair correndo, alugar segundo e o pessoal não tava respondendo, aí, cara, mensagem tudo em estoniano. Aí você consegue que a galera responda. Aí você fala: olha, podemos falar inglês? Aí já foi, né? Aí ele já respondeu, aí já foi. Aí continua. Mas tem muito estoniano que não fala inglês. Então é difícil. Isso até para cidadão europeu? Não, para cidadão europeu é outra coisa. Né? Com passaporte europeu, a coisa fica mais fácil, sem sombra de dúvidas. Mas sem sombra de dúvidas. Agora, é gringo? É de fora? Cara, é mais caro. Eles vão te escamar. É igual a brasileiro vai alugar para gringo, acha que todo gringo é rico. Os caras vão cobrar um prêmio em cima, né? Então acontece. Paciência, né? É assim, eu tô na terra dos outros, tem que aprender a conviver com esse tipo de coisa. Eu tento lutar contra. Não são todas que a gente ganha, né? Lutar eu tento. Assim, arrumar a briga eu arrumo. Mas a gente não ganha sempre, né? Tanto é que eu tive que vir pra cá. Se ganhar sempre, eu tava feliz. Aí no Brasil, tava tranquilo, tal, mas não foi a realidade, né? Nossa, Fábio, essa foi horrível demais, cara. Vamos lá para El Salvador. El Salvador é bom também. El Salvador, o pessoal falando que El Salvador não tinha dinheiro para pagar os bondes que vão vencer agora em janeiro, tal. Eu mesmo trouxe a discussão várias vezes aqui na live que não é claro, será que eles têm dinheiro? Será que não têm? Será que usariam dinheiro do Bitcoin City? E aí, o que acontece, tal? Aí veio o Bukele. E falou o seguinte, falou: ó, a gente tá mandando dois projetos de lei pro Congresso para mostrar aí que a gente vai ter dinheiro para pagar as dívidas. E além de pagar as dívidas, a gente vai comprar todos os títulos de dívida do governo que estão emitidos aí que vencem entre 2023 e 2025. Tô comprando a preço de mercado. Por quê? Porque eu tenho dinheiro. Olha, o maluco tá, né? Tá que tá. Então tá aí, Nayib Bukele manda uma mensagem, é uma mensagem, né, pro mercado falando: vocês estão aí discutindo se a gente tá quebrado, se tem dinheiro, não tem dinheiro. Cara, não só tenho dinheiro para pagar a dívida, como eu vou recomprar os bonds que já estão emitidos, que vão aí de 2023 a 2025. Tô comprando de volta. Eu achei assim, achei interessante. Será que tem mesmo? Será que não tem? Será que é historinha pra boi dormir? Não sabemos, né? O texto aqui. Bom, aí especialistas falando, né? Economistas, né? No mercado financeiro falando. Pode, olha só o que ele falou. Cadê o Ricardo? Mais barato comprar os títulos baratos do que pagá-los integralmente em 2 anos, Fato, né? disse Tá ele, certo. acrescentando: mas pode ser mais para mostrar. Teremos que ver se ele coloca dinheiro real no programa. Então, uma coisa que o pessoal levantou, os especialistas, né? Não são os especialistas do chat, os especialistas, né? Lá. Apesar que esse chat aqui é poderoso, velho. Esse chat aqui tem uns especialistas, eu não vou brincar, não. Não vou desmerecer que dentro desse chat aqui tem uns caras que são foda, né? Então, eles falaram assim, ó. É mais barato comprar agora do que comprar lá na frente. Tá certo, né? Tá certo. Então pode ser uma jogada do Bukele de comprar mais barato. Mas para comprar mais barato tem que ter dinheiro, não tem? Tem que pagar a dívida e tem que ter dinheiro. Então, tá valendo. E aí eles terminam aqui e dão uma cutucada, né? Ele fala: bom, o que ele prometeu. Bitcoin City movido a vulcão. E prometeu também título lastreado em Bitcoin. E agora ele está prometendo colocar as finanças do país em ordem. Os dois primeiros ele não cumpriu. Os dois primeiros não aconteceram. Mídia é uma desgraça, né? Aí os caras vão lá e dão aquela cutucada assim, fala: ah, tá aí, ó. Prometeu cidade Bitcoin, prometeu bonde do vulcão. E tá prometendo colocar a economia em ordem. Os dois primeiros não foram. Vamos ver qual é que é. Eu acho que sem. Putz, cara, na minha opinião, ele tá certo em colocar
as finanças do país em ordem antes de qualquer coisa. Você quer prosperar, não é rolando dívida ou dando calote que você prospera. Se você quer que tenham confiança em você, você tem que se mostrar confiável, não é? Você tem que cumprir sua palavra, você tem que pagar sua dívida. Porque a outra, são promessas, a gente vai fazer. Vai fazer, beleza. Agora, quem tem dívida que está estabelecida, eu, na minha opinião, tem prioridade. Então, embora o artigo tenha aqui feito uma especulação, sensacionalismo e tal, a Bitcoin City não tem dinheiro investido nisso, e o bonde do vulcão lá também não tem dinheiro investido nisso, não tem dívida rolando, né? A promessa do cara aqui é: vou pagar as dívidas, dívida já estabelecida. Na minha opinião, isso tem muito mais prioridade do que promessas. Até porque o Bukele é político. Político promete. E quantas vezes político promete coisa que não vai cumprir? Agora, prometer coisa que não vai fazer é diferente de dar calote em dívida que você já tem. Né? Então, assim... Uma a gente tá, não é passando pano. Uma a gente sabe que é de político. Político promete, mente, inventa, aumenta. Isso é uma coisa que o político faz. Agora, dar calote é pior, né? Bitburger, como que o Ed Oz faz live e post no Twitter ao mesmo tempo? Boston Dynamics, é você? É porque eu tenho a produção, né? Ô, Bitburger, eu tenho a produção aqui, ó. Que tá ao vivo na live aqui, tweetando. Temos uma equipe aqui gigantesca de duas pessoas, né? A produção tá aqui. A produção tá aqui do meu lado aqui, né? Pegando os principais tópicos da live aqui e tweetando durante a live. Importante, né? Importante pro público que tá lá fora poder vir acompanhar o que tá acontecendo aqui. Saber que zona é essa que acontece aqui dentro, né? A produção tá aí dando essa força. Porque eu ainda não tenho um robô que eu aperto um botão e ele pega a última frase que eu falei e tuita. Embora seja possível. Porque se eu já tenho um bot, que o Mário Vergara já tá ali trampando, fazendo a tradução... Eu podia botar uns triggers assim e falar tuita agora. Eu meto a frase, falo tuita. E o Mário Vergara vai lá e tuita, além de tudo. Ou alguém relacionado ao Mário Vergara vai lá e tuita, né? Eu falo, prepara o tweet. Tananana. E aí ele já tuita também. É, tweets automáticos. Dá pra fazer. Pensei que era morador. Abri. Eu encostei aqui e mutei a parada. Sabe quem é da época lá de Ratanabá também, que tá no chat? Não é apenas uma pessoa, mas duas. Uma delas é a doutora Anne Morales, que a gente já viu aqui. Ela fez, né, operou aí, organizou o Big Bang. Tem uma outra pessoa também que participou e levou os quitutes lá pra festa da doutora Anne Morales, que foi a Kim. E tem um outro cara aí que é adestrador de pterodáctilo e é Fabillions. Então, assim, não são nem duas, são três, pelo menos. Né? São três, pelo menos. Ela jogava Hugo na TV, acredito. A Dani? Acredito. Dani jogando o Hugo? Mano, certeza. Putz, é a cara dela. Vocês não conhecem a peça. É a cara dela. Jogar Hugo. Ter jogado o Hugo, né? Na TV. Inclusive, a gente tava conversando aqui, eu e a Miriam, de ver se achava algum jogo que o chat vai comandar o jogo pelo chat, né? É tipo o Hugo. Só que pelo chat. Cara, ia ser muito bom, cara. Ia ser muito bom ter um jogo desse aqui. Eu queria ter... Ainda vou achar um jogo desse aqui. Fazer um tipo Hugo mesmo,
Só que, pô, pra stream. Ia ser muito bom. Bom, falando aqui, ó, a gente tava falando de impostos. Putz, os caras vão querer cobrar imposto até do cachorro quente que eu comprei. Pois é, vamos falar de Japão. Welber, é exatamente nessa linha. Os caras estão querendo passar agora um projeto de lei para acabar com esses pagamentos de empresas que tenham cripto que não ficam fazendo trade. Porque neste momento no Japão, você paga imposto por qualquer coisa. Se você tiver cripto parada, você tá pagando imposto. E aí a empresa não tá fazendo investimentos, a empresa tá utilizando a criptomoeda, por exemplo, como Original Mai. A gente usa, a gente precisa da criptomoeda para que o modelo de negócio da Original Mai exista. Só que a gente não vende, a gente não fica fazendo trade, não. É tipo uma empresa de um e-commerce que precisa fazer um estoque. Tão simples quanto isso. Qual que é nosso estoque? Nosso estoque é digital, porque o ativo digital que a gente utiliza, Bitcoin, Ether, Ethereum Classic, Ether Classic e ETC e Decred, elas são usadas pela plataforma. Não é trade. Eu preciso comprar, colocar no estoque, e aí a plataforma, para funcionar, ela pega no estoque e usa de insumo na própria plataforma. Só que lá no Japão, se você comprou criptomoeda, você vai pagar imposto por ter comprado. E aí tá parada lá para ser usada como insumo, um fim extremamente utilitário, a empresa está pagando imposto. Então os caras estão movendo lá um projeto de lei agora para ver se acaba com essa taxação, porque ela é ridícula. Ela é ridícula. Vamos combinar? Ó, o Junis Hugo, sou de Sonic pra cá. Ô, imagina jogar Sonic pelo chat. Mano, ia ser bizarro. O Tucu, o Hugo era meu teste de autocontrole, eu queria participar. Então, enquanto a Dani jogava, o Tucu tava tentando. Olá, olá. Exposed, Tucu, exposed. Os caras já estão fazendo até Ratanabonde, mano. Os bondes de Ratanabá, velho. Não tem o bonde do vulcão, tem o bonde de Ratanabá, mano. Ratanabonde foi ótimo nome, Fábio. Putz, mano. Foi muito bom, mano. Entregou, entregou. É culpa da Dani, né? Que o Tuco nunca conseguiu jogar. Pois é. O Welber, meu telefone era de pulsos. Pois é. Excelente. O Welber, óbvio que o Welber se lembra, né? Mano, a gente ficava esperando da meia-noite pra conectar na internet pra pagar um pulso até às 6 da manhã. Ou então de final de semana, que você pagava um pulso. Se você conseguisse ficar ligado o final de semana inteiro, né? Era um pulso só. E aí, por conta do uso abusivo de internet, que muita gente descobria os IRCs da vida e conectava a partir da meia-noite, ficava esperando só da meia-noite para ligar. Aí a Telesp, na época, né? Foi lá e acabou com a festa. Acabou com a brincadeira. A Dani tinha uma linha só para internet. Olha só, tinha uma linha só para a internet. Estão vendo aí como era Dani Morales nos anos 90. Né? Kim, Ig, eu entrava em transe quando a porcaria funcionava. Os caras, já Ratanabonde é oficial. Ah, mano. Olha lá, a mãe da Dani ainda que pediu a linha. Sabe por quê? Eu até entendo por quê. Porque provavelmente a filhinha bonitinha, ela ficava pendurada, e essa é uma realidade. A filhinha bonitinha,
da dona mãe da Dani, ela tinha a filha que ficava pendurada no telefone, na internet, o dia inteiro. A noite inteira. A noite inteira. Eu ficava mesmo, tá? Eu era OP. Eu também era OP. Tudo bem, eu também ficava. Eu também ficava. Mas na minha casa não tinha uma linha, era só no grito. Na minha época lá, era no grito. Paras! Sai dessa bodega, desse telefone, infeliz! Eu preciso receber a ligação, tô esperando uma ligação. Deixa a linha livre! Deixa a linha livre! Né? Era, nossa, mano. Eu era tenso. E aí... na minha realidade, a família não me deu uma linha telefônica pra falar assim, mano, para de encher o saco, toma isso pra você e se vira, né? E você, podia ter falado, você paga, mas não teve disso, não. Quando deixavam, já era hora de dormir, então. É que na minha época, eu ainda tinha o trampo com o senhor Fabilians, que acontecia na maior parte das madrugadas, porque durante o dia eu dava consultoria, eu dava aula de manhã e à noite, e aí a maior parte das madrugadas eu trampava com o senhor Fabilians, né? Então, muitas das vezes de madrugada, eu ia lá pro escritório dele. A gente ia trampar e passava a madrugada inteira trampando. E aí eu voltava só de manhã pra casa, né? E, ou então eu tava da minha casa, aí pendurado na internet, já era OP mesmo no Sampa lá, né, na época da doutora Anny Morales, e aí aí já ficava direto também. Era bizarro, ou época, ou interwebs. Vamos falar de Tether? Falamos de interwebs, hein? Vamos falar de Tether. A Tether disse que zerou os papéis comerciais chineses. Anúncio oficial da Tether. A Tether não tem mais exposição a nenhum papel comercial, embora eles nunca tenham dito quais eram, chineses. Tá? Então eles dizem que o que fizerem de barulho agora é barulho. Não tem mais. E eles disseram, vocês lembram num anúncio anterior que a gente viu? A Tether disse que até outubro ela vai zerar a exposição a papéis comerciais. Então, eles estão indo de maneira totalmente faseada. Né? Já falaram que em agosto de 2022 a exposição a papéis comerciais reduz a US$ 200 milhões. Oh, vamos combinar? Vende 30 bilhões. 30 bilhões do ano passado. Vai para 200 milhões agora em agosto. E em outubro isso tá zerado. Bitburger, você viu o Ethereum? Mais minerador comprou ASIC para minerar ETC. ETC saiu de 25 para 33. É, Bitburger, a gente fez no comecinho da live hoje, o Pagamarreco era em ETC. E a gente viu a porrada que deu de ontem para hoje, mais 20 e poucos por cento, quase 25%. Né? Tá até que na tela ainda aqui, ó, 23%. Ó. 21 agora, né? 21, mas deu uma porrada aí o Ethereum Classic de ontem para hoje. Essa é a notícia ontem que a gente leu. Abrimos o Pagamarreco. E, pô, cara, porrada, 20% aí o Ethereum Classic. Então, assim, isso é pra... Como que a gente pode tentar fazer uma análise, assim? Não é previsão. Mas se aconteceu isso, porque os mineradores estão entrando no Ethereum Classic... Será que essa decisão tem a ver com a treta da Evergrande? Eu acho que tem, a ver, sim. E os caras estão se desfazendo de tudo. Agora já não tem mais nenhum papel comercial da China, né? É para tirar qualquer especulação ao redor desse tema. Mas então, se ontem, só com o anúncio da Bitmain
investindo no ecossistema do Ethereum Classic mineradoras, cara, existe uma possibilidade real do hash rate circula do Ethereum Classic aumentar. Que na China não tem elefante branco e de uma nada de rinoceronte branco. Tem elefante branco, é de uma manada de rinoceronte. Cara, a coisa é feia na China, né? É assim, a gente viu o caso da Evergrande, a coisa continua rolando, tem resgate por trás e tem um monte de coisa pra tentar manter esse monstro, esse Titanic navegando. Mas tem hora que o Titanic, de repente, não aguenta mais o rombo. Pode ser, né? Aí não aguenta e afunda. Então, pra Tether como instituição, para manter a confiança do mercado, eu acho que os caras estão corretos, cara. Tem que se desfazer. Papel comercial, falta de transparência. Então, estão falando aí. Não tem mais papel comercial chinês. Bom para eles, né? Bom para o mercado também, como um todo. Bom para o mercado. E o Ethereum Classic? Se entrou esse hash rate, eu acho que, cara, existe uma possibilidade sério, real, de entrar muito hash rate pro Ethereum Classic aí, quando houver o merge. Tem uma possibilidade real de entrar bastante hash rate quando isso acontecer. Vamos acompanhar. Pode ser que eu dê um outro, né? Dê um estalo aí no Ethereum Classic. Pode ser interessante pro ecossistema deles como um todo. Aí, pior, eu não ganho nada com isso. Eu quero que o Ethereum Classic continue com o preço baixo. Porque, né? Eu pago por isso. Então, assim, eu não tenho interesse nenhum que o Ethereum Classic suba. Né? Muito pelo contrário. Porque eu uso ele como insumo. E quanto mais barato é o Ethereum Classic, pra mim é melhor. Né? Pra mim é melhor. Então, eu quero que o... Pra mim é interessante, porque a Original Mai consome muito Ether Classic, consome demais. E ele, caro, é ruim para a empresa como modelo de negócio. De forma alguma, isso é bom para a gente, né? No ETC é como a transparência de software? 100%, absolutamente open source. As reuniões dos devs acontecem no Discord, são abertas também, tem data, o pessoal está mantendo. Tem alguns grupos ajudando a manter o ecossistema vivo, né? A Original Mai é um deles. Tem grupos investindo em desenvolvimento, clientes e tal. Então é um ecossistema, ele é pequeno, mas é ativo. São os filhos do Ethereum, né? Na verdade é o Ethereum de verdade. O Ethereum atual, que é o Ethereum porco, é outra coisa. O Ethereum Classic é o Ethereum original. Teve algumas mudanças aí para melhorar a segurança, né, da rede pequena. Para não sofrer mais ataque de 51% e tal, porque sofreu. Mas isso foi tudo resolvido. Tem muito apoio do pessoal da Cardano, né? O Charles, pessoalmente, auxilia bastante o projeto do Ethereum Classic. Ele gosta, apoia a Cardano, né? Como que é? A IOHK, né? A IOHK. Eles disponibilizaram devs da fundação deles para continuar desenvolvendo no Ethereum Classic. Em relação à expansão monetária igual a ETH, não. Eles limitaram a 210 milhões de moedas. Tá? Então, o Ethereum Classic, ele tem um cap de 210 milhões. Tá com um supply... Tá na tela aqui, ó. Tá mais ou menos assim, ó. Então, tem um circulante nesse momento de 136 milhões, mas vai chegar a 210, chegou a 210, para de emitir moeda. Não é igual ao do Ethereum, que é ad infinitum, né? Como ele tem um tempo de bloco menor, de 12 segundos, 12 a 15 segundos e tal, já tinha muita moeda do Ethereum emitida, né? E eles simplesmente deram continuidade. Então, uma das mudanças que foram feitas foi manter o cap. Colocar um cap, tirar uma bomba relógio para que bloqueia a mineração Proof of Work. E por aí vai. A expansão monetária, ela é controlada e tem um cap. Eu não sei quando que é a data, não lembro de cabeça quando que é a data, mas tem uma documentação lá, dá para encontrar. O pessoal acha alguma coisa? Não. Victory!
Funds Cap Supply em dezembro de 2017. Teve mudança no tokenomics. Foi definido lá no... Tem algum lugar que isso está escrito. Mas é isso. É 210 milhões e 700 mil. É esse o número. Tem mais ETC circulando do que ETH. Emitido. Emitido? Eu não prestei atenção nesse número. Eu acho que mineraram mais Ethereum Classic, então. 136, 136 milhões versus 121 milhões, né? É, tem mais. Tem mais. Emitidos tem mais aqui. É true. É, essas são as informações que tem aqui. Tá 33 dol, né? Pô, aumentou pra caramba, mano. De 26 pra 35 dol. Vou falar, teve, né? Aumento, teve um volume de 263% nas últimas 24 horas de trade. Galera tá tradando horrores. Né? Ó, Gag, você tem as mesmas funcionalidades do Ethereum, é só guardar o caos. É. Gag, concordo contigo. Mesmas funcionalidades, os smart contracts, inclusive teve um fork mais recente que ele importou, ele equalizou as funcionalidades do Ethereum Classic, do Ethereum com a do, não, desculpa, do Ethereum Classic com a do Ethereum. Então eles equalizou, né? Então o mesmo smart contract que roda no Ethereum Classic que roda no Ethereum, vice-versa, dá para migrar de um lado para outro, né? E agora o Ethereum Classic tá só esperando o merge. Tá só esperando o merge. Isso é um fato. Estão só esperando o merge mesmo acontecer. Que mais? Então falamos de Tether. Zuckerberg. Vamos falar de Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg mostrou aí a sua receita do Facebook do último quarter, do último trimestre. E mostrou aí que teve um prejuízo de mais 2,8 bilhões dólares. De novo. E somados até agora, ele está com 5,7. Total, 2,8 bilhões em prejuízo. E ele voltou. O que, que o Mark Zuckerberg anda falando aí? Volta aí, Ricardo. Oi, Ricardo. Mano, o Ricardo morreu. Morreu. O Ricardo... Deixa eu ver se eu consigo aqui. Deixa eu trocar aqui, que o Ricardo tem que falar em português. Não sei o que aconteceu aqui. Pronto, agora vai. Ricardo, o que o Mark Zuckerberg está falando aí? O metaverso é uma grande oportunidade por vários motivos. Sinto ainda mais fortemente agora que o desenvolvimento dessas plataformas desbloqueará centenas de bilhões de dólares, se não, trilhões ao longo do tempo. É. O Zuckerberg está esperando que tenham mais plataformas aparecendo, este né? Este é obviamente um empreendimento muito caro nos próximos anos. E ele fala, isso é para justificar que o Facebook, o Meta, vai continuar perdendo dinheiro. Então ele perdeu 5,7, nesse último trimestre perdeu mais 2,8, né? No total, no ano, o acumulado está em 5,7 bilhões. Bilhões. É bastante dinheiro. E ele acha que vai continuar tendo prejuízo nos próximos anos. Acionistas do Facebook devem estar assim, ó, felizes, felizaços. Nossa, os caras devem estar soltando rojões, assim, falando, nossa, que legal, a gente tá aqui investindo na empresa que tá aí assumidamente falando na nossa cara que vai ter prejuízo por muitos anos ainda. E quanto, né, pelos próximos muitos anos? Não sabemos.
Mas o que sabemos é que por conta dessa tentativa de dominar o metaverso, o próprio FTC nos Estados Unidos está processando o Meta para proibir que eles comprem mais uma plataforma. Cara, os caras estão aí prontos para fazer a compra de mais uma plataforma que integraria aí o seu ambiente do Meta. O FTC falou, não, cara, vocês estão querendo tudo para vocês, vocês estão querendo monopolizar o metaverso inteiro. E aí vem a FTC e põe o dedo lá e falou, não, vocês não vão comprar não, cara. Era uma plataforma, uma empresa de criação de apps para VR. E aí os caras foram lá, o próprio FTC foi lá, meteu o dedo e vai tentar fazer com que o Facebook não possa comprar a plataforma. Vai que vai, né? Tá aí o QR Code para vocês, aqui do FTC processando aí, tentando bloquear essa compra do Facebook. Comprar a empresa aí de VR, que faz apps de VR, desse estúdio que faz apps de VR, porque os caras teriam, né, o dispositivo de VR, a empresa que faz apps de VR, o metaverso para usar o VR, tudo. E aí os caras acham que vão proteger o mercado proibindo o Facebook de fazer isso. Cara, é uma coisa tão absurda, eles fazerem um negócio desse, porque aí, beleza, o Facebook vai fazer igual fez com a Diem, né? Fala que é de outra plataforma, aí ele vai só e investe. Ele cria uma plataforma, cria uma nova empresa, empresas surgem, né? Surge uma nova empresa... Aí o Facebook acha que essa empresa é legal, vai e investe. E continua sendo o Facebook por trás. Ah, mano, os caras... É muito... Ai, não faz sentido, cara, chegar ao FTC e tentar bloquear uma compra dessa. Né, o Tuco falou, tem coisa que só acontece em um mundo em que o pessoal finge que tem propriedade intelectual. Pois é. E nesse mundo estranho, Michael Saylor estava dando uma palestra lá em Istambul, online, e ele veio falar aí do próprio Ethereum, né? E, cara, o Ricardo tá tendo bastante participação hoje aqui na live, né? Bitcoin maximalist. Não! Para, Ricardo. Calma. Calma aí, cara. Segura. Tô com uma questãozinha aqui, viu? Que ela tá de sacanagem comigo. Eu não sei por que tá de sacanagem. Eu não fiz nada aqui pro... O Ricardo tá de sacanagem comigo. Pera aí. Vamos... Consegui. Vou chamar a Sabrina. Tecnicamente sólido, significa que eu preciso ver a função do protocolo para essa coisa depois de cerca de 5 a 10 anos. Então, nós também não sabemos disso. Certo? Grande atualização. Você introduz novas superfícies de ataque. Pois é. Tecnologicamente, o Ethereum é sólido. O próprio Vitalik tá falando aí, cara, que tem 40% do Ethereum tá pronto. E os caras, a gente sabe que o Ethereum fica mudando o tempo todo. Muda a política econômica, muda a tecnologia, muda tudo. Ou seja, é sólido. É sólido mesmo, né? E eticamente, qual a opinião do Michael Saylor sobre o Ethereum? O Ethereum, eticamente, é sólido também? Savrina. Eticamente correto,
Significa que eu preciso saber que ninguém pode mudar o protocolo, o que inclui Vitalik. Eu preciso saber que ninguém na Fundação Ethereum, nenhum indivíduo pode mudar o protocolo, porque se eles pudessem mudar o protocolo, torna um título, e se o torna um título... Título é um security, né? Então não se tornará dinheiro global. Se ele é um security, ele não vai se tornar dinheiro global. É fato, né? A gente sabe que é um grupo muito pequeno que controla e define o que acontece lá. É fato. É fato. E se ele é security, qual que é o futuro disso? Na opinião de Michael Saylor, que é um security, não tem potencial de se tornar um dinheiro global. Por isso que ele é tão bullish em relação ao Bitcoin. Porque quem controla o Bitcoin? Ninguém. Ah, são os devs. Tem muita discussão antes da coisa entrar e tem muita participação da comunidade como um todo. Né? A Sabrina Liu, Rio lendo Vitalik. Ah, mano, cê, os bots aqui estão... Os bots são tudo cheios dos memes também, né? A Sabrina não deixou quieto, não, cara. A Sabrina não deixou quieto, não. Ela tira onda também, né? Ainda mais, putz, os caras puxando aí vídeo do próprio Vitalik falando, é, eu mandei a fundação vender, falei pra fundação vender 70 mil Ethers. E ainda bem, porque pegou o topo. A gente já discutiu aqui na live que essas vendas do Vitalik, que fala assim, nossa, o Vitalik é bom, hein? O Vitalik sempre acerta o topo na hora de vender. Porra, cara, será que ele acerta o topo? Ou será que o Vitalik faz o topo? Discussão. Pros Ethereans, eles acham que o Vitalik tem uma bola de cristal. Pro mercado, tem que o Vitalik faz uma venda gigante e fala pra fundação vender junto, e aí todos os amigos do Vitalik começam a vender junto. Será que ele tem bola de cristal ou ele faz o topo? Discutível, né? Discutível. Discutível. Tuco falou, adianta de nada os devs lançarem um update no código e os nodes não rodarem ele. Eu concordo, Tuco, mas parece que no ecossistema do Ethereum, os caras fazem de certa maneira, que os caras falam, você não quer? Não atualiza. Fica fora da rede. E aí, o software fica incompatível. Totalmente incompatível de uma hora para outra. Fica difícil, né? Fica difícil. Eles colocam a forma como a coisa é feita, colocam o minerador numa posição super frágil. Né? Então é dose. Ó, o Elber, sempre tem movimentações próximo do ATH, sempre, né? Porque a galera se fala, né, o Elber? É meio que a gente vai de tanto de esses grupos de pump e dump no mercado. E olha só, o próprio Ethereum. São os caras que tem muito. Ele tem essa declaração dele aí, né? Falou, vendeu no topo e conseguiu dobrar o tempo de runaway que a fundação tem. Porra, né? Só o resto do mercado que é tonto, né? Ó, oh, Elber, as baleias, então, eu sempre fico olhando elas. É que eles são as baleias nesse caso, né? Eles são as baleias desse caso. A galera se faz de tonta, não é inocente. Ali, não tem inocente, não. Talvez o Vitalik tenha bastante idealismo, muito mais idealismo do que a galera que circunda ele, mas não. E falando em Ethereum, ontem rolou outro Shadow Fork. É o décimo fork que os caras fazem antes do Merge. É o décimo. Ainda rolarão outros. Eles estão testando uns updates, umas funcionalidades novas e tal. E fizeram outro fork. E a Gurley tá planejada aí para ter o fork definitivo, que é uma testnet super utilizada. Tá planejada aí para ter o seu fork em 10 de agosto. Então em 10 de agosto vai acontecer. ATH é All Time High.
O gag. Então ela significa alta histórica mesmo. O termo é exatamente isso. All time high. Então é alta histórica. Literalmente é alta histórica. Mas vai ter. Teve ontem aí. O que isso significa? O que, que muda? Nada. Os caras estão testando, estão fazendo testes e estão implementando funcionalidades para facilitar o front running, que eles chamam de MEV, né? Ah, MEV. Ah, cara, eu fico pá com isso. Essa história desse MEV. Os caras vão fazer, eu meio que não concordo muito, não. Mas é coisas do Ethereum, né? Coisas do Ethereum. Eu falo, se não dá pra lutar contra o MEV, vamos maximizar ele. Não, Tuco, eu nem comentei, não, né, que as meninas do Use Crypto mudaram o nome e estão focadas agora Bitcoin Only. É fato, eu não tinha comentado sobre isso, mas eu acho que é legal, né, elas estão focadas em Bitcoin, não é mais... Eu comentei ontem? A produção falou que eu comentei ontem. Então, Tuco, eu comentei sim. Nossa, eu sou uma... Cara, pra vocês verem, eu não lembro o que eu falei ontem. Então, assim, é... Então, beleza. O Elber é a nossa biblioteca da live, ele se lembra. Eu comentei ontem, então. Né? Eu comentei ontem. Tá comentado. Mas procura aí pelo Use Cripto. Ah, o Tuco talvez não saiba. E pra galera que tá assistindo a live aí, que ainda não sabe também, eu lancei ontem, no comecinho da live... O search.edios.com. Search.edios.com. Para que você... Para a galera procurar as coisas que eu falei na live pelo que eu falei. Como que funciona? Tá? É uma sobrinha do Marcelo que está rolando. Uma sobrinha do Marcelo. Ela baixa... todas as transcrições do YouTube, o que o Google achou que eu falei no vídeo, Joana, então, é que na verdade o nome dela é Joana Muriel, vou chamar ela só de Muriel, pode ser Joana ou Muriel, vocês preferem, tem nome e sobrenome. Eu tinha uma bota antigamente, que era Muriel. E aí, Jojo. Jojo é muita intimidade. O chat vai ganhar muita intimidade. Vamos de Muriel. Tá, Muriel. Então, a Muriel diariamente, ela baixa todos... Mumu. Olha lá, já é intimidade demais. Agora é Mumu. Tá lascado. Mas bem, a Muriel... Todos os dias ela vai lá no canal do YouTube, olha as transcrições que estão disponíveis, baixa as transcrições e atualiza este buscador que está em search.edios.com. Tá? Então ela baixa, atualiza o banco de dados e são as transcrições do Google. É o que o Google achou que eu falei. Se o Google achou, beleza. A gente já viu que ele confunde aí alguns termos, né? Pesquisa Ratanabá. Não vai ter Ratanabá. Eu nunca falei de Ratanabá. Puta, pior que eu falei, né? Será que já entrou? Não sei se deu tempo dele atualizar. Se eu falei ontem, o vídeo não foi pro YouTube, não. Não foi, cara. Não tem, cara. Se liga. Né? o link é search. Vou pôr no chat aí. É search.edios.com. Tá? Não tem nenhuma Muriel, né? De sobrinha da Roseli. Que tem sobrinho, hein? Ah, é exclamação busca. Pode ser também. Nossa, obrigado, Elber. Mano, o Elber é muito ligeiro. Se você escrever exclamação busca no chat,
Exclamação busca. O bot buscador vai te entregar o link rapidão. Aí é só entrar nesse link e fazer suas buscas pelo que eu falei. Pelo que o Google acha que eu falei. É o Google que acha que eu falei, né? Que o Google acha que eu falei. Ele vai abrir o link já no ponto onde eu tô falando. Seja lá o que for. Tá? Então a Muriel busca para você e te entrega aí. Sei lá. Será que ele vai falar Bitburger? Não, Bitburger não tem. Burger. Tem Cheeseburger. Tem Big Burger. Cara, eu não sei o que... O que eu falei Big Burger, mano? Deve ser Bitburger. Deve ser Bitburger. Pô, o vídeo tá indisponível? Como assim tá indisponível esse vídeo? Episódio 269 tá indisponível? No YouTube? Oxi. Não, tá dando indisponível. Vídeo 269 no YouTube. E o 200... Ah, entendi. A Miriam falou que ela excluiu um, tava duplicado, ela excluiu um e provavelmente o bot tinha baixado dele. Então tem que esperar a atualização aí. Terra convexa já tem. Não tem Ratanabá, Bitburger. Não tem Ratanabá. Cara, eu tô com um problema muito sério do YouTube aqui. Sério, serião, serião. Eu tô com um problema seriaço. Tem terra convexa? Deve ser terra convexa do dia. Pô, cara. Pô, tem terra convexa. Episódio 248. Governo brasileiro falando de terra convexa. Ele vai carregar, ele só tá lerdo pra carregar. Mas eu tô com um problema no YouTube aqui, não carrega. Jogo do cavalinho, obrigado, Welber. Obrigado. É o jogo do cavalinho. O YouTube não gosta... O jogo do cavalinho ativado, o YouTube não carrega. Agora acho que vai. Espero que vá, né? Tô trocando ideia, né? Olha lá. Terra convexa também. O cara conseguiu ser terra plana ao quadrado. Pois é. Tá aí, tá funcionando. No geral, né? Lembrando só que as buscas aqui, se ele não achar o que você tá procurando, você tem que imaginar como o Google falaria. Né? O Welber é o oráculo do bloco. Pois é. Se tem um grande... E o Welber, até onde a gente imagina, não é um bot. Né? Porque o... Ah, o Temil perguntou, por que que dá esse conflito? Por que que o jogo não deixa o YouTube rodar? É o seguinte. Ô, Temil, o jogo, eu rodo ele não tá rodando na web. O jogo roda em localhost. Roda aqui na minha máquina. E para o jogo rodar, eu preciso ter uma extensão ativada que libera o cores. Porque como eu bato nas APIs do CoinMarketCap para baixar em tempo real a variação da moeda, quando o cavalinho faz a curva lá, ele precisa estar com o cores ativado. Se tivesse num server na web, se tivesse num servidor, num web server, em algum lugar da web, não teria problema de cores. Mas como roda ele local, ele dá problema de cores para bater nas APIs lá do CoinMarketCap. Então eu tenho uma extensão que habilita o cores para ele. Só que aí com o cores habilitado, um monte de sites quebra. Por exemplo, Decrypt, eu não consigo baixar, abrir as páginas do Decrypt, tá? Eu tenho que desabilitar a extensão. Aí eu consigo acessar. Então, o YouTube, Decrypt, um monte de sites tem que estar com a extensão desabilitada.
E aí, como eu habilitei, ele tava desabilitado. Aí eu habilitei pra mostrar o jogo pro Marco, que tava aqui mais cedo. Ela tava desabilitada, eu fui lá e habilitei. Aí quebrou pro YouTube que eu abri agora. É um saco isso. Então eu tenho que ficar habilitando e desabilitando o Course aqui pra funcionar o jogo do cavalinho. Só pra você ter ideia, ó. Eu vou até mostrar aqui. Cadê? Deixa eu pôr na tela do cavalinho aqui. E vou mudar aqui pro cavalinho. Olha só. Tô com o cavalinho na tela, né? Deixa eu ver. O Course está desabilitado. Olha só, ele não consegue nem carregar as moedas. Eu desabilitei a extensão. Aí eu tenho que habilitar a extensão e dar um F5. Aí ele bate lá na API do CoinMarketCap e consegue puxar. É por causa do Course. Ou se o CoinMarketCap permitir esse request de qualquer domínio. Mas para eles é vetor de ataque, é fato. Seria vetor de ataque, né? É por isso. É por isso, né? Então, e aí eu tenho que habilitar e desabilitar o Course aqui no browser para enganar o CoinMarketCap para eu conseguir rodar o jogo do cavalinho localmente, né? Porque o caminho que eu rodo aqui é caminho local, no computador. É por isso, tá, Temil? É por causa disso. Então eu tenho que ficar habilitando e desabilitando essa extensão chata aqui. Por causa do cavalinho. Mas se ele estivesse rodando num web server, se eu colocasse isso na web, aí não teria problema. Aí não teria problema. É que eu não quis, pô, subir um servidor web só pra pôr o jogo do cavalinho. Aí eu achei que era meio demais, assim. Aí eu deixei quieto. Falei, vai no Course mesmo. Rodando no back-end, você quis dizer. É, pode ser isso também. É que ele não ia rodar no back-end. Ele podia rodar no back-end. É verdade, porque o Course ia ter problema, mesmo rodando no web server. Rodando no back-end, isso. Rodando no back-end, é isso, Cypherpunk. Você entendeu, Cypherpunk? É isso. Rodando no back-end. É que eu não quis subir um back-end só pra isso. Tá tudo no front, tudo num JavaScript tosqueira, rodando no front-end aí. Tosqueiraço. Tosqueira, simples. Nerd. Nerd chato, né? Capitão. É o capitão. Que mais que a gente tem pra falar aqui, só? Rapidão. Vou pular pros finalmente, praticamente. Vou pros finalmente. Vou pros finalmente, a gente já vai pro cavalinho. Indústria de GameFi. 2,8 bilhões de valuation nos próximos 6 anos. Então é um mercado bilionário aí para os próximos 6 anos. GameFi, são todos esses jogos, Play to Earn, Play and Earn, Play e ganha token, Play e NFT, NFT e Earn, cara, o que for, tá? Esses jogos que tem Play e tem token vão ter um mercado aí de 2,8 bilhões de dólares até 2028. É um mercado interessante aí. É um mercado interessante. Tá? E só informação. Tá aqui o relatório. Quem quiser o relatório, esse aqui não dá para baixar, tem que pagar. Tá? Para pegar um sample dele. Cara, vem tudo, tipo, incompleto. Eu não baixei o sample, tudo incompleto. Mas os caras dividiram em estilos de jogos, RPG, sandbox, eu não sei o que é jogo tipo CAG, eu não sei. Mercados, as principais players desse mercado. Já tem aqui, ó, vários players aqui listados. As métricas-chave e os caras trazem aí, que é um mercado de 2,8 para os próximos 6 anos. Então, para o próprio Marco Bruno, com esse jogo onde ele está entrando, é um mercado muito interessante. Vai crescer demais esse mercado nos próximos anos. Está falando aqui um crescimento de 20,4% ao ano. É bastante. NFTs. Damien Hirst. Ele tá fazendo um projeto de NFT. Ele mesmo disse que não sabe se vai dar certo, se não vai. Mas o que que acontece? Ele criou aí...
linkou, né, 10 mil pinturas a óleo dele. 10 mil pinturas a óleo, ele criou NFTs no ano passado para essas pinturas dele. E ele deu prazo até ontem para os colecionadores decidirem se eles teriam o NFT ou queriam a arte física. Por quê? Porque ele vai botar fogo nas todas as artes. Olha só que interessante. De todos os colecionadores, 4 mil. Como foi aqui, ó? Metade dos colecionadores, 4.851, tá? Eles querem as pinturas queimadas para ter a edição digital. E que 5.149 colecionadores optaram por tradear o NFT pela versão física. Então, cara, quase metade dos caras, são 10 mil donos, né? Quase metade quer o NFT e o cara vai queimar. Eu dou scroll aqui na tela. Dou scroll down na tela pra você, Fábio Oliva. E metade é a história do Picasso queimado, né? É que nessa aqui, ele deu opção. Ele já tinha feito. Esse cara é um artista famoso. Da lá de UK. Ele já tinha as artes físicas. Isso, mas é que nessa, Cromoler, o pessoal tentou compraram um Picasso, era um Picasso de valor X, queimaram, criaram o NFT e tentaram vender. Então essa foi o que aconteceu no ano passado. Pegaram um Picasso, criaram o NFT, queimaram o Picasso e tentaram vender o NFT. Não deu certo, a gente viu que a gente acompanhou aqui na live, semana a semana. Flopou. Nesse caso aqui, ele já tinha as 10 mil pinturas que foram feitas em 2016. Já tinha as 10 mil pinturas. Ele linkou todas elas aos NFTs no ano passado. Já tinha. Essas pinturas já tinham dono. Tá? Já tinha vendido, alguma coisa assim. Ele já tinha dono e tal. E aí, depois das pinturas do cara já terem donos e tudo, ele virou pra galera e falou, olha, vai ser um ou outro. Você quer o NFT ou você quer a pintura? A galera, ó, metade praticamente, quis a pintura e metade quis o NFT e falou, pode queimar. Interessante. Né? E tá aqui uma das falas dele. Nossa, não. Cara, tá muito difícil fazer. Tá até alguma coisa errada com o super tradutor aqui. Ele tá de sacanagem comigo. E ele tá explorando. Acredito na arte e na arte em todas as suas formas. Mas no final pensei, foda-se. Essa zona é tão excitante e que eu menos aí, conheço e amo essa comunidade NFT, me deixa louco. O horário aí, ô Damien. Pô, mano, sacanagem aí. Que isso, ainda, cara? Não sei o que estou fazendo e não tenho ideia. Ô, Sabrina, você não é pra falar essas coisas. Se os NFTs ou os físicos serão mais valiosos ou menos. O cara falou, ele acha que a jornada tá começando. Ele não sabe o que vai acontecer, o que vai ser mais... O Ricardo era mais educado que a Sabrina, né? Ricardo não dava dessa, não. Ricardo nunca deu uma dessa. Ô, Sabrina. Olha o horário, cara. Tá cedo, né? Tem gente assistindo, tem famílias assistindo aí o Morning Crypto, Sabrina. Olha o horário. Eu não falo essas coisas na live, você tá aí, né? Pô, Sabrina... Sabrina chegou, né? Toda saidinha, caraca, mano. Tem criança na sala, ô Sabrina. Sacanagem, mano.
Qual é? Tá de sacanagem, né? É, alguém escreve um comando pra lavar a boca da Sabrina com sabão, né? Precisa. Precisa, não tem pudor nenhum. E por falar em gente despudorada... Cara, a Madonna veio pro Twitter aí reclamar que tem um NFT de um dos Bored Apes que dizem que foi inspirado nela. É um NFT, ele veste aqui, ó, um chapéuzinho assim, tem os dentes coloridos e veste uma jaqueta de couro. Não tem nada comprovado que esse NFT é da Madonna. Mas aí, uma fã da Madonna comprou o NFT e disse que esse NFT era da Madonna. A fã da Madonna comprou o NFT dela, ó. Aí a Madonna falou assim, não, eu tô querendo comprar um Bored Ape muito específico. Que tem um capzinho, que tem uma jaqueta de couro, tem os dentes coloridos, tal, beleza. A fã da Madonna e falou, opa, eu acho que ela está falando do meu NFT da Madonna. Só que esse NFT é meu. Eu coloco à venda, não tem problema. E ela colocou à venda por 800.69 Ethers. Aproximadamente 1.27 milhões de dólares. Aí a Madonna ficou pá, cara. Ela falou, pô, eu queria o NFTX lá, mano. Mas, né, disseram pra mim que ele foi inspirado em mim, que foi feito em mim e tal. Eu queria, mas, pô, tá caro, né? Porra, cara, a Madonna reclamando que o NFT tá caro, mano. E ela comprou uns NFTs já caríssimos. Mas tudo bem que foi na casa de milhares de dólares. Não na casa de milhões de dólares. Né? Vai, Sabrina. Mais uma chance pra você, Sabrina. Mas a Madonna, ela falou direitinho aqui, né? Disseram-me que foi inspirado em mim e modelado após na Madonna. Mim, e foi comprado não por você, uma mulher Sabrina. Que é minha fã. É, ela ia verdade. Vendê-lo para mim, mas era muito caro. É, a mulher quis, pô, mano, 800 Ether, cara. Ó o que acontece, ó a corrida de cavalinho que faz com o Decrypt. A corrida de cavalinho quebra o Decrypt. Eu tenho que desligar a parada aqui, porque a corrida de cavalinho quebra o Decrypt. É, o Cyberpunk pagou milhares por ter que... Não é assim, você sabe que não é assim que funcionam bem as coisas, né? O comentário valorizou o NFT, fatíssimo. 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 Olha lá o Cromer, você vê que o mundo tá entrando em recessão quando a Madonna chora o preço pra fazer a feira. Pois é, cara. É, tem uma treta lá nos Estados Unidos, lá que a galera tá tentando mudar o termo, né? Que lá parece que a parada, tipo, regrediu dois períodos? Regrediu dois períodos. Ficou negativo o crescimento, dois períodos, já é considerado recessão. Aí tá uma briga lá nos Estados Unidos que a galera falou, o governo tá falando que a definição não é essa, tá meio que tentando mudar a definição, enquanto que a galera e os economistas estão falando, cara, crescimento negativo duas séries seguidas é recessão. E aí o governo tá falando que não é. E a economia, os economistas, os financeiros estão falando que é. Então, sei lá, né? Não sei. Eu não sou economista. Tô longe de ser economista. Falando que os caras estão falando lá. Mas se a Madonna tá chorando o preço de Bored Ape, a coisa tá feia, né? Cromuler, acho que você foi cirúrgico. Você foi cirúrgico. João Mino, obrigado pelos 3 meses, cara. Valeu, obrigado pelos 3 meses. Tamo junto. Tamo junto. Vambora, vambora. Então, chegamos aqui nos finalmente, né? Shitcoin Horse Racing do episódio 200.
e 72 do Morning Crypto. Ah, já vou até falar, ó, quem ganhar lá o sorteio de Satoshi de hoje também, vai me passar o endereço, que eu vou mandar mais tarde, tá? Não consegui transferir o Bitcoin lá para a rede da Lightning, porque eu tô com problema na rede da Lightning aqui. Não consegui transferir, não consegui resgatar os Bitcoins que estão lá. Então, assim, eu vou mandar depois. Eu vou terminar de resolver as tretas aqui dos Bitcoin, eu vou sacar nas Binance da vida alguma coisa, aí eu mando depois, tá? Mas, estamos no momento de Shitcoin Horse Race, já vai se preparando. Quem não tem Zibd ainda, já baixa zbd.gg no celular. E se você ganhar o sorteio de Bitcoin, você vai me mandar a gamertag. Já tô avisando com antecedência aqui. Já tô avisando com antecedência. Então, chegamos aqui na Shitcoin Horse Racing do episódio 272 do Morning Crypto. E é você aí do chat que escolhe quem vai pilotar o cavalinho. Quem vai pilotar o cavalinho. Então, você já sabe que para poder participar tem que escrever cavalinho no chat. E vamos ver quem vai ser o primeiro. Pode escrever no cavalinho aí, se você quiser ter a chance de escolher. E o primeiro é o Cypher Hodler. Ó, Cypher, já manda aí uma das top 100 do CoinMarketCap. Lembrando que a performance do cavalinho o comportamento do cavalinho é impactada pela variação da criptomoeda que você escolher. E tem que ser uma das top 100 do CoinMarketCap. Ether, porque o Ether bombou. ETH, então, ó, o cavalinho branco vai ser pilotado pelo Ether. Vamos ver quem vai pilotar o cavalinho azul. Alexei87, Alexei, você mesmo, meu cara. Fala pra gente aí, qual criptomoeda vai dar a montada no cavalinho azul? Escolhe eu. Fala pros bots aí, mano. Quem vai, Alexei? Quem vai? Manda aí. Estamos esperando. Se o chat abrir contagem, eu vou ter que escolher outro, Alexei. Não vai racasar, mano. Não vai racasar, Alexei87. É tu mesmo. É 5. É 4. É 3. É 2. É 1. E rufa os tambores. Ah, racasou, Alexei. Milton Amâncio é o próximo. Milton Amâncio já tenha engatilhado qual cavalinho vai montar. Aliás, qual cavalinho vai montar? Não, qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul? Nunca eu. É aqui que escolhe, né, o Cypherpunk. As chances são iguais para todos. Cypherpunk tá aqui, ó. Tá aqui. ETH também? Beleza. Então, o cavalinho branco vai ser montado pelo ETH e o cavalinho azul vai ser montado por ETH também. Milton Amâncio vindo aí complicando aí, né, as apostas. Complicando as apostas, né? Vamos ver quem é o próximo. BTC eu troco. Daniele Morales! Mais um bot para escolher. Aí eu vou trocar do Milton Amâncio para BTC, que pediu ali, ó. Do Milton Amâncio foi para BTC. E o cavalinho verde, Teta. O cavalinho verde vai ser montado por Teta. Escolhido aí pela doutora Anne Morales. E o último. Eu até espero que seja o Cypherpunk. Espero que seja o Cypherpunk só para ele parar de chorar no chat, cara. Olha lá, Cypherpunk, CVF de Oliva. Saiu outro bot, Cypherpunk, desculpa aí, mano. Né? Hect, né? Hect. LDO? LDO Oliva. Os caras lastram muito, né, mano? LDO Bolívar. Pois é, eu entendi a piada.
Eu entendi a piada. Tá? Então, ó, já estão abertas apostas. Façam suas apostas aí, ó. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco do Éter. Éter no cavalinho branco? Exclamação Bet Branco. Se você acha que quem vai ganhar o cavalinho azul do Bitcoin, né? O cavalinho azul do Bitcoin. Exclamação Bet Azul. Eu tô lendo o chat, eu não consigo falar aqui, pô. Parei de ler o chat. Vou fechar a janela do chat. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde com a teta escolhido pela doutora Anne Morales. Exclamação Bet Verde. E a quantidade de bloquinhos que você quer apostar. Ou, se você acha que quem vai levar é o cavalinho caramelo da LDO, da Lido. Exclamação Bet Marrom. E a quantidade de bloquinhos. Lembrando que as apostas ficam abertas até o final da primeira volta. Tá, até o final da primeira volta. Então, que vença, ou melhor, e é dada a largada, e sai na frente aí por um nariz o cavalinho azul do Bitcoin, e continua na frente, mas é passado pela Teta, que é passado pelo Ether, que são passados pela LDO. Aí, ó, passou tudo bem, meu Deus! Meu Deus! E dispara a LDO, assim, passando, fechando a primeira volta. Que é isso? Que é isso? É turbo, mano! Puseram turbo na LDO! Que é isso? Mano, é turbo, é turbo! É, já era! Vai dar uma volta em todo mundo essa LDO! É VAC na LDO, mano! É VAC na LDO! Que é isso? Tem boost no cavalinho! Tem boost! Tem boost! A briga ali é de segunda ou terceira posição, cara. O cavalinho da LDO tem que continuar muito devagar, mas já é a volta final, não pega. Não pega mais. Cara, que goró é esse do cavalinho caramelo, cara? Já era, fechou primeiro. LDO em primeiro, a treta agora é segundo, terceiro e quarto lugar, cara. Olha o Elber, apostei 10k na LDO. 10k. Sabiam de algo. Esse Fábio e esse Welber, eles estão puxando a API do CoinMarketCap, cara. O resto tá só cumprindo tabela, né? Nossa, cara, sabia de algo. Fábio Oliva sabia de algo, cara. Né? E foi, ó, cavalinho caramelo, mano. Cavalinho, ah, mas foi a maior parte das apostas, nossa senhora. 19.984 bloquitos de 20 participantes, mano. Olha o cavalinho caramelo. 55% no cavalinho caramelo. Vocês sabiam? Os caras, mano. Nossa, chutaram tudo no caramelo, velho. Chutaram tudo no caramelo. Tá pago. Paga marreco aí, ó. Tá pago. Estão de brincadeira, cara. Só por causa disso, agora também a gente falou aqui de fork do Ethereum de novo. Vou abrir aqui, ó. Apostas pro ETH. A gente fez ontem do ETC. Vai ter aqui do ETH. Pronto, ó. Variação do ETH. Será positiva ou negativa no próximo programa? Já está aberto. Estão abertas as apostas para o ETH para o próximo programa. Já tá aí, já tá na tela. Beleza. E vamos para o final da live aqui no sorteio de Satoshis. Tá, deixa eu ligar o anti-spam aqui. O sorteio de Satoshis. Escreve só uma vez aí, hein, no chat aí, ó. É Satoshitos, tá? Não fica escrevendo direto, não, que o anti-spam aqui, ele te taxa. Então, para o sorteio de Satoshis do episódio 272, serão 2.272 Satoshis que eu vou mandar, mas não vai ser agora, não. Eu tive problemas aí para conseguir mandar o Satoshis para Lightning Network. Então, eu vou pegar a gamer tag do ganhador e vou mandar mais tarde, tá? Depois, mais tarde, eu mando. Aí, a hora que eu conseguir botar o Satoshis na Lightning Network, que tá fora. Não é calote, não! Não é calote, não! Já tô avisando, eu vou mandar depois. Agora eu não vou conseguir.
Eu não consegui transferir. Eu tentei, não consegui transferir o Satoshi aqui para a Lightning Network. Tentei, não foi. Até que me esforcei, não foi. Então vai ficar para mais tarde. Aí mais tarde eu mando. Vou deixar os últimos 45 segundos. Últimos 45 segundinhos. Caloteiro, não, vai, eu mando. Só que vai mais tarde, né? Agora não vai ter como. Últimos 30 segundos, relógio tocando. Devo, não nego, pago mais tarde. Pois é, eu não consegui. Gostaria muito de ter conseguido transferir essa Satoshi pra Lightning. Eu não consegui. O Ed vai deixar rendendo o WB400 antes de mandar, né? É, tá tudo... Eu não consegui... O WB400 bloqueou meu saque. Eu não queria falar. O meu saque tá bloqueado lá no WB400. Então, galera, é 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. E vamos ver quem vai ser o ganhador do sorteio de hoje. Edu Hirata! Sortudo, cara! Parabéns, Edu, parabéns. Edu Hirata já levou uma vez. Edu Hirata já levou uma vez. Ó, tem 29 pessoas aqui, ó. Não é tanta gente assim, né? Tem 29, acaba repetindo. Não tô vendo. Olha lá. Mas ele mesmo escreve que não tá vendo. Tá doidão, mano. Olha lá, já tá no chat já, chat. Não adianta tentar abrir. Edu, a parada é a seguinte. Me manda no por sussurro aí na Twitch a sua gamer tag. Tá? Manda a gamer tag aí por sussurro. E aí mais tarde eu pego a gamer tag lá e mando. Eu preciso conseguir botar esse Satoshi lá na Lightning Network, porque o meu nó da Lightning, que está com os meus Satoshis, está fora. Eu não consegui sacar meu Satoshi lá da Ledger. Não consegui. Deu um erro. Não foi. E não consegui logar na Binance. Então, assim, eu tô lascado. Eu preciso conseguir pegar meus Satoshis que estão presos em outros lugares. Ele tá assim. Eu tô vendo. Ele escreveu. Ele escreveu, não escreveu? Olha lá. Cadê? Ele escreveu, cara. Tá aqui na minha tela. Edu Hirata. Cadê? Ó, Edu Hirata ganhou. Tá aí, mano. Vocês estão de sacanagem comigo, cara. O Edu tá aí, ó. Tô aqui, mano. Ele tá aí. Ele não saiu da live, não. Vocês estão de sacanagem, cara. Aparece na minha tela aqui que ele escreveu. Para de alastrar aí, ô, seus bando de alastrador aí. Bane todo mundo aí, ô, produção. Pega a lista desses alastrador aí. Tá todo mundo banido. Essa palhaçadinha aí. Vocês não estão vendo, vocês precisam... É de óculos. É isso. Tá? Mas somos todos Edu Hirata. É, eu tô ligado. Nessa hora, todo mundo é Edu Hirata. O comunismo impera aí na live. Nessa hora, é. É, eu conheço vocês. Tudo tratante. Tudo safado. Tudo safado pra... Tá? Então, Edu, me manda mais tarde aí a gamer tag. Mais tarde, manda agora. Manda aí na Twitch. Por favor, manda aí na Twitch a gamer tag lá da Zibid, porque eu vou precisar dela pra poder fazer o drop pra você, tá? Nossa, o Tô aqui apareceu. É que eu já tinha visto no chat. Travamos os recursos do Edilson, realizamos o que prometemos. Olha lá, travamos os recursos. Pois é, exatamente. A WB400, ela não mente. Não tem empresa mais transparente do que essa. Tá tudo travado lá. Não consegui sacar pra Lightning Network. Tô lascado. Né? Uau, o Ed Oz manteve o público em duas vertentes. No conhecimento e na ganância. É. Faz parte do jogo, né? A gente vai prototipando. A gente vai experimentando novas formas de engajar o público, Rico. Faz parte aqui. A gente tem que medir o tempo todo, né? Então, não só no conhecimento, mas vai na ganância também, né? Air Pato. Não é Air Fryer que a Dani Morales vende. Ela vende Air Pato. Vamos devolver na cotação de 2015. É. Porra,
Eu fico mostrando o que os caras estão fazendo aqui. É Mt. Gox, é Celsius, aí pega o WB400 e ela mesma decide. Fala assim, ó, travei teu recurso hoje, mas eu vou pôr a cotação do Bitcoin em 2013. 2010, sei lá, né? E vê, ele vai lá e decide. Pois é. Bom, galera, então vou ficando por aqui. Edu Hirata, não esqueça de me passar a gamertag, por favor, tá? Me passa lá na, por sussurro, e mais tarde eu te mando aí seu Satoshis. Ah, então, agora não tem como. Então, pessoal, obrigado pela sua audiência, obrigado aí. Espero que vocês tenham gostado. E vou fazer o seguinte. Vou fazer o seguinte, pra quem não conhece ainda... Tá aqui, ó. Marco Bruno deve. Cadê o Marco Bruno? Se ele esquecer, eu pecacona pra ele. Pecacona no Marco Bruno. Uai. Criptomoeda. Não tá ao vivo? Bitcoin. Tá. Achei que ele já tava ao vivo. Criptomoeda. Então eu ia mandar a galera pra lá. Então, beleza. Beleza, quando estiver ao vivo, a gente manda lá pra conhecer o trampo dele. Tá? Pacona, né? É, precisa de uma paca também agora na fauna. Vai aparecer uma pacona na fauna do Morning Crypto. Nossa, mano, é tanto bicho, cara. Tanto bicho. Preciso falar com o Dr. Balotim pra ilustrar esses bichos tudo, cara. Ô, Elber, anota aí na lista. Pacona. Pacona tem que entrar aí pra... Ana Pacona. Criptomoeda. Ana Pacona. Já Bitcoin. Tem nome e sobrenome. Que é isso? Criptomoeda. Ana Pacona. Cara, Ana Pacona. Pode ser. Ô, Dani, faz as pelúcias aí, meu. Vende pra galera. Tenho certeza que a galera vai comprar. Quem é Ana Pacona? Rico, eu não sei. Eu sei que acabou de aparecer a Ana Pacona. O Junis veio de Pacona. O Kiko veio de Ana Pacona. Agora já tem a Ana Pacona na fauna do chat. Já do bloco, já tem. Multicórnio prateado. O macaco Shiba. A capivara Jorge. A baleia jabuti. O multicórnio prateado. O galo pira. Quem que eu tô esquecendo? Ah, o touro. Como que era? Touro. Touro Centauro, o Touro Centauro e a Ana Pacona. E o Balão Galinha. E o Bitcoin Anguejo. Jacaré. Porra, mano, jacaré é muito... São de brincadeira. 11? 11? É isso? Eu não tenho mais dedo na mão pra contar. Não tem pato-baleia. Não tem pato-baleia. É baleia jabuti. 11. Baleia jabuti. Vou colocar Nadal pra nomear a IA de busca. A IA de busca já tem nome, é Muriel. É a Muriel, Muriel. Mas pode botar Nadal. Se a Dal quiser mudar o nome dela, beleza. Tem o Jacared. Que mané Jacared, mano. Que mané Jacared. Mano, essa galera implora pra ser banido e não voltar nunca mais na live, velho. Isso é coisa do Fábio Oliva. Que come palhacitos com Red Bull no café da manhã e vem com essa de Jacared, mano. É brincadeira, velho. É brincadeira. É brincadeira, é. É, não... Bom, tenho que ir, galera. Nossa. São 11. O Elber tá com os nomes anotados lá. O Elber tá com os nomes anotados. Então, galera, obrigado pela sua audiência. Pois é, Rico. Medo nos inscritos. Faz parte, porque os caras acham que é tudo alastro. Não é, tem que botar ordem na casa aqui, mano. É muita palhaçadinha aí pra uma live só. Não dá não, cara. Obrigado pela sua audiência. Obrigado pelos subs, obrigado pelas mensagens, obrigado pela sua participação, os áudios e tudo mais.
Espero que vocês tenham gostado do trampo lá do Marco Bruno. E, se inscrevam lá no canal dele, deixem seu follow, se inscrevam lá no canal do Marco. É um projeto super legal que ele tá fazendo e acho que vai trazer coisas interessantes pra gente brincar aqui na live também, né? Trazer mais entretenimento e cripto aqui pra live. E, pô, tamo na fila lá pra brincar a parada. Tô lá já, os quatro primeiros tô lá. Tô lá na plataforma, vamos bagunçar, tá? Então é isso, galera. Fico por aqui, amanhã tem mais Morning Crypto. Hoje tem podcast da Convex, pra quem é assinante da Convex, hoje sai o podcast da Convex. Então, se cuidem, fiquem seguros aí, juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã, até mais e tchau.